Bom dia, igreja. Que Deus abençoe vocês, amém? Que Deus abençoe cada um que está aqui presente. Estamos, bom dia, Yara, Zé. Nós estamos começando os nossos serviços de louvor ao Senhor nessa manhã. E é o final de uma semana de 10 dias muito abençoados. Tivemos a igreja bem cheia, bom dia, bom sábado, bem cheia todas as noites, graças a Deus, e outras milhares de pessoas assistindo, e foi uma bênção. E hoje a gente começa nesta manhã felizes por estarmos na casa do Senhor, mas tristes, né? Porque temos aqui embaixo no nosso auditório, estamos ali com... o velório da nossa irmã Alessandra. Então os familiares estão ali, vamos orar por eles e amigos também, a igreja, uma irmã muito querida também de toda a igreja, e vamos orar por todos os familiares nessa hora também. Quero convidá-los para nós nos ajoelharmos. Vamos buscar a Deus nesse primeiro momento de joelhos em oração. Pai querido, de joelhos nos colocamos, Senhor, diante de Ti, porque Tu és o nosso Deus bondoso, amoroso, Pai da eternidade, Príncipe da paz. Suplicamos-te, Senhor, permissão em nome de Cristo Jesus para adentrar no Teu santuário, como o Senhor deixou escrito para nós lá em Hebreus, no capítulo 4, que por Cristo nosso sumo sacerdote podemos nos achegar com confiança a Ti, e em nome dEle pedimos, Senhor, que este lugar, este recinto, se torne com a Tua presença sagrado aqui, santificado, como se estivéssemos dentro do Teu santuário neste momento nos céus, Pai. Abençoa, Senhor Deus, e aceita nossa oração, nosso louvor, nossa entrega. Abençoa, Senhor Deus, a família da Ali, que está enlutada, especialmente as meninas. Conforta, Senhor Deus, com o conforto que só o Senhor pode dar. Em nome de Jesus pedimos, amém, Senhor. Amém. Christian, Deus te abençoe, querido. Vamos começar cantando, louvando, cantando da graça. E hoje os hinos serão hinos que falam da graça maravilhosa que nos alcançou, que nos salvou pelo sangue de Jesus. Amém? Vamos louvar. Louve ao Senhor. Conforme a tua infinita graça, ó Pai, perdoa minha transgressão, faz-me sentir o teu amor infindo, dá-me alegria em a salvação. Cante. Mais uma vez eu sinto meu pecado, que é contra ti, ó Pai de amor. Concede, ó Deus, a mim me
se entrega? Meu coração entrego a ti, contrito, perdão imploro, meu Senhor e Rei, conforme a tua infinita graça. Maravilhosa graça. Quero convidar você para fechar os seus olhos e orar a Deus nesse momento. Pedir para que o Espírito Santo fale ao teu coração, ao teu ouvido, e mostre, revele se há algum pecado que você precisa sentir nesse momento. Como o hino fala, mais uma vez, eu sinto o meu pecado. Precisamos sentir que o nosso pecado é contra o nosso Deus de amor. Feche os teus olhos e ore ao Senhor. Confesse a Ele os teus pecados nesse momento. Aproveite essa oportunidade e essa bênção. Senhor, atende a nossa oração, Pai, perdoa os nossos pecados. Em nome de Jesus pedimos, Senhor, amém. Amém. Caprichos pessoais, as vontades não carnais, e sigo em frente. Eu entrego a Jesus a impureza do meu ser. Quero mais do seu amor, quero viver em paz. Crescemos juntos. Vou crescendo em graça, crescendo em poder. Vou crescendo em graça, movido pela fé, explodindo de vontade de estar com meu Jesus, pois já é tarde, o sol se esconde, logo vem a escura noite, e amanhã trará o brilho da face do meu Senhor. Você entrega tudo a Ele? Eu entrego a Jesus toda mágoa que que eu possa perdoar meu semelhante. Entregue tudo. Eu entrego a Jesus preconceitos que formei. Quero um novo coração, quero viver feliz. E a gente cresce no Senhor. Crescendo em graça, crescendo em
graça, movido pela fé, explodindo de vontade de estar com meu Jesus, pois já é tarde, o sol se esconde, logo vem a escura noite e amanhã trará o brilho da face do meu Senhor. Cristian, será que a gente pode cantar novamente o coro e ouvir a igreja? Você nos ajuda? Vamos crescendo em graça? Vou crescendo em graça, crescendo em poder. Vocês formam um lindo coral. Vou crescendo em graça, movido pela fé. Explodindo? Explodindo de vontade de estar com meu Jesus, pois já é tarde. Amém. A palavra do Senhor diz em Romanos capítulo 5, versículo 1: justificados, pois, mediante a fé, temos paz com Deus, por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Justificados é o mesmo que perdoados. Perdoados. Mediante a fé temos paz com Deus, por meio do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Muitas vezes, como pastor, eu aconselho pessoas, converso com pessoas, e muitas vezes eu escuto a seguinte frase: pastor, eu acho que Deus me perdoou, pastor. E qual é a minha resposta? Eu não acho, eu tenho certeza. Tenho certeza. Se você pediu perdão, você recebeu perdão. E o pastor Marcos tanto que enfatizou isso essa semana, né? Nós pedimos perdão, recebemos perdão. Pecado confessado, pecado perdoado. E uma vez perdoados, pela fé em Cristo Jesus, temos paz com Deus. Relacionamento restaurado, amém? Não há por que temer. Temos essa graça disponível a nós, a despeito do que somos, a despeito de tudo. Eu quero aproveitar esse momento e cumprimentar nossos irmãos que nos assistem pela internet, de vários lugares do Brasil, que desejam a nós aqui um feliz sábado. Eu quero mandar um abraço aqui primeiro para o Samuel. Samuel Aguiar de Cristo, é você mesmo, amigão. Saudade de você, Deus te abençoe, viu? O Márcio Guimarães, que fala de Portugal, lá da cidade do Porto, em Portugal. Deus te abençoe, Márcio. Aproveite, né, aí, Fatinha, Dalila, Giovana. Deus abençoe vocês que estão aí nos assistindo. E eu quero pedir para você, nesse momento, aproveitar, fazer o que eu vou fazer agora. Temos aí pouco mais de 600 dispositivos conectados. Aproveite para deixar o seu like ali agora. Eu vou fazer isso agora. Temos 91 likes, 92 com o meu. E quanto mais likes nós tivermos, mais essa transmissão chega mais e mais e mais pessoas. São likes ali que a gente diz evangelísticos, né? Missionários, para que o culto de hoje chegue a mais pessoas. Você que está na igreja agora, aproveite. Você pode conectar, se você sabe, tem condições, conecte o YouTube aí agora no seu celular. Em 30 segundos já vai aparecer ali a nossa transmissão. Deixe o seu like também, para que essa transmissão alcance mais e mais e mais pessoas, sejam abençoadas pelo programa de hoje, pelo louvor de hoje. Amém? Que bom que você está fazendo isso. Vocês que nos assistem, 623 dispositivos agora, 5 segundos, você deixa o seu like
e muitos, muito mais pessoas serão abençoadas, amém? E vamos aproveitar para dar o like agora para quem está do nosso lado. Vamos lá, cumprimente quem está do seu lado. Christian, já te cumprimentei, mas mais uma vez, nunca é demais, né, querido, você está no meu coração. Deus te abençoe. Deus abençoe todos. Deus te abençoe, irmã querida. Deus te abençoe, querido. Bom sábado. Zé, Deus te abençoe, querido. Bom sábado. Que bom. Álvaro, meninas, bom sábado para vocês também. Deus seja louvado, amém? Que bom esse momento que a gente abraça os irmãos, né? É tão bom quando a gente está em família e cumprimenta os nossos irmãos, né? A nossa família em Cristo Jesus. Christian, esse hino que a gente vai cantar agora, será que esse é o hino mais conhecido da graça? Com certeza, né? Com certeza. É um hino que é quase o segundo, o hino dos Estados Unidos também, né? Muito, muito conhecido. E a gente vai cantar agora. E eu quero convidar você, vamos ficar em pé para a gente cantar esse hino da graça preciosa de Jesus. Agradeça a Deus, coloque o seu coração na letra dessa mensagem e louve como estando diante do nosso querido eterno Deus. Você conhece? Cantamos juntos. Preciosa graça de Jesus, perdido me encontrou, estando cego, me fez ver, da morte me seja o teu nome por essa preciosa graça, eterna graça que nos livrou, que nos alcançou. Em nome de Jesus, amém.
agradecemos, Senhor. Amém. Amém. Esse aqui? Nosso cordial bom dia a todos os nossos amigos, aos nossos irmãos que estão aqui na igreja nesta manhã para mais uma escola sabatina. Quando nós estamos na escola sabatina, é um momento agradável porque nós nos confraternizamos uns com os outros e podemos olhar uns aos outros, principalmente quando estamos na classe da escola sabatina, recapitulando o que estudamos durante a semana. Durante toda a semana, eu me lembro quando criança, a gente pensava sempre no dia de sábado, não é, Wellington? Chegada do dia de sábado. E para mim era uma alegria quando chegava o sábado, porque não precisava trabalhar. Não precisava ir para a roça trabalhar. Era algo muito agradável. E nós estamos aqui nesta manhã porque viemos para adorar ao Senhor. As nossas boas-vindas a vocês. Que venham sempre. Não esqueçam que a Escola Sabatina, aqui da Igreja Central de Curitiba, tem início às 9h30 da manhã. Mas antes vocês participam dos momentos de oração, como já foi feito aqui pelo pastor André. Das 9h10 às 9h30, momentos de oração. Gostaríamos de que neste momento todos vocês se colocassem em pé, em atitude de reverência. Vamos elevar a Deus uma prece? Vamos fazer isto? Oremos. Querido Deus que habita nos altos céus, muito obrigado porque Tu estás entre nós. Venha nos abençoar nesta manhã, escola sabatina, para que tudo que aprendamos durante esta manhã sirva para o nosso enlevo espiritual, para o nosso enriquecimento e para o nosso preparo ao encontro com Cristo Jesus. Que assim sintamos nesta manhã, que os Teus anjos estejam entre nós, que o Teu Santo Espírito também esteja entre nós. São bênçãos que nós Te suplicamos em nome de Jesus. Amém. Certo dia, um membro da igreja convidou um jovem, uma criança, um menino, para entrar na igreja com ele e assistir à reunião. O menino mal sabia falar, William Taylor. E anos depois, aquela mesma pessoa que levou William Taylor para a igreja, naquela reunião, na qual ele não sabia falar, agora ele estava na Índia, pregando o Evangelho para muitas pessoas. Ou seja, levando salvação para outras pessoas que não conheciam a Jesus. E nesta manhã nós temos o informativo das missões que nos mostram como pessoas são salvas através da mensagem do Evangelho. E nesta manhã o irmão Wellington vai apresentar para nós o informativo das missões. Obrigado, Edson. Um bom dia para vocês. Todos os sábados nós recebemos uma carta. E essa carta vem de locais distantes. E hoje ela chega para nós da Tanzânia. Por que essa carta? Primeiro, para que você conheça, saiba um pouco o que está acontecendo sobre nossa igreja em vários lugares desse mundo. E depois, em segundo lugar, motivar você a cada 13º sábado, a cada 13 sábados, uma parte dessa oferta, ela é destinada para essas missões. Então o objetivo dessa carta também é motivar você a se programar para no 13º sábado fazer uma oferta diferente, uma oferta especial para essas missões. E a história que chega hoje para nós é de um rapaz chamado Jacó.
como eu já disse, lá da Tanzânia. E ele tinha um dilema na sua vida: ser pastor ou ser político. Ele, desde os 7 anos de idade, ele tinha recebeu assim, aquela impressão forte de que ele seria um pastor. Mas na adolescência a política entra na vida dele. A Tanzânia é um país extremamente jovem. Ele tem 61 anos de independência e na sua forma atual, com o nome de Tanzânia, esse nome vem da fusão do território da Tanganyika com Zanzibar. Juntaram os dois nomes e se transformou na Tanzânia. Isso ocorreu no ano de 1964. Então é um país que ainda busca sua identidade política. Então, para um rapaz como Jacó, cheio de ideias, as lideranças convidaram a ele para entrar para a política. Só que lá na sua cabeça estava a sua impressão lá de criança ainda, de ser pastor, e ele pôs nas mãos de Deus. Ser político seria muito fácil. As lideranças já influenciavam, ele não precisava de formação, era só a vontade, e rapidinho ele teria um bom salário e podia ajudar pessoas. Ser pastor, não. Ser pastor, Edson, ele precisava ter um gasto enorme de dinheiro, teria que se mudar para Arusha, lá na divisa com o Quênia, um gasto enorme. Então ele pede a Deus: Deus me ajude, eu não sei decidir qual o meu caminho. E logo em seguida um pastor de uma igreja local chama para pregar. Daquela pregação ele consegue influenciar pessoas e outros convites surgiram. Pulando a história, ele monta uma empresa de tecnologia, a empresa vai bem, a ideia dele na empresa era juntar recursos para pagar a sua faculdade. Antes da faculdade, com base nas suas pregações, ele é convidado para ser um pastor associado em uma igreja ao lado da faculdade, bem próximo da faculdade. E ele vê ali que Deus está chamando. É um convite. Finalmente, aquele rapaz que tinha tudo para ser político, hoje está se formando. Ele está no último ano de formação, se tornando um pastor e atendendo aquele chamado de Deus. Deus tirou a sua dúvida. Então, quando você pensar na sua oferta, pense em rapazes como Jacó, que precisam de recursos também para aceitar o convite de Deus. Obrigado, Wellington. Estas são as informações que a cada sábado nós temos aqui, o informativo das missões. Pessoas que tomaram decisões para servir a igreja, pregar a mensagem do Evangelho. Queridos, durante esse trimestre nós estamos estudando uma lição maravilhosa que fala sobre mordomia. Quando se fala sobre mordomia, a mordomia inclui todos os aspectos da nossa vida espiritual diante de Deus. Fala do tempo, de tudo da nossa vida espiritual. A lição de hoje fala de um título que tem sido tão debatido, e muitas pessoas, ao pensar nisso ou viver isso, sofrem ou querem mais. E justamente hoje vamos estudar o título sobre a cobiça. Como ela pode ser controlada pela ação do Espírito Santo em nossas vidas. Portanto, neste momento agora, nós vamos nos dividir em unidades. Aqui tem uma classe aqui à frente, Vida Nova, aqui tem outra unidade aqui com a Tati, outra classe ali atrás aqui, e outras classes espalhadas por várias salas aqui na igreja. Você que está aqui na igreja e que está sentando num local que não tenha uma classe da escola sabatina, por gentileza, se aproxime onde tem um professor para que vocês possam participar também da lição da escola sabatina. Está bem assim? Então, neste momento, nós vamos recapitular o que estudamos durante a semana, que é muito importante revermos o que aprendemos e colocarmos em prática em nossa vida. Não é mesmo, Wellington? Então agora, cada um professor levante-se diante da sua unidade para assumir a sua
lição da escola sabatina, a sua confraternização com os seus alunos. Por gentileza. Olá, que bom que você está aqui conosco para estudarmos juntos a lição da Escola Sabatina, recapitularmos o estudo da semana que passou, tirarmos lições, de modo a podermos também aplicar em nossa vida. Para você que está entrando em nosso canal nesse momento, não saia daí, fique aí, ok? Para participar junto conosco e assim juntos crescermos no aprendizado das lições que Cristo tem para nós. A lição desta semana que passou foi uma lição muito importante, uma lição que mexe com tudo que há em nós, não é verdade? Porque a gente vai ver que a essência do pecado está ligada ao estudo desta semana. E se nós conseguirmos vencer este ponto, nós podemos vencer tantos outros fraquezas ou pontos que a gente tem ali lutado em relação ao pecado. Bom, muito bom que você está aí. Eu tenho aqui comigo também, quero apresentar nossos colegas aí que estão conosco aí, Pastor Denilson. Sim. Bom sábado, pastor. Sábado, obrigado. Então, pastor, que bom que você está aqui, a gente junto, estudando a lição junto. Uhum. E também o pastor Vitor, né? Vitor Alexandre, está aí conosco, pastor jovem, formou ano passado em teologia, cheio de vontade, cheio de vida, uma né, alegria, pastor? Uma alegria, uma alegria. Que bom que você está aqui com a gente, para a gente aprender juntos aí e crescer juntos na graça do Senhor. Amém. Antes da gente abrir, pastor Denilson aí, né, com o título da lição, sim, que ele já é assim bastante bombástico, né? Verdade. Eu gostaria de pedir que você fizesse uma oração para nós, tá, para que Deus esteja nos orientando ali, pastor. Então vamos orar? Grandioso Deus, que privilégio estarmos em Tua presença nesse sábado. O Senhor cuidou de nós durante essa semana e agora estamos aqui entre amigos, entre pastores, para conversarmos sobre este assunto tão importante que o Senhor incentivou nós estudarmos durante essa semana. Que o Senhor continue conosco, continue derramando o Seu Santo Espírito, tanto aqui quanto as pessoas que estão participando conosco agora. Por favor, cuide desse momento, envie Seu Santo Espírito e nos ajude a entender. Com a compreensão deste assunto, também nos ajude a colocar em prática. Amém. Por favor, esteja conosco nesse tempo que vamos recapitular a lição. Pedimos essa bênção em nome de Jesus. Amém, Pai. Amém, Senhor. Amém. Amém. Bom, o título da lição dessa semana é uma advertência. Cuidado, está dizendo assim. Cuidado com o quê, pastor Vitor? Com a cobiça. Com a cobiça. Com a cobiça. Pastor Vitor, qual é o verso ali que é o verso chave, né, da nossa lição? E você já pode até esboçar um pouquinho, assim, comentar um pouquinho sobre esse verso. E assim a gente vai dar sequência, então, ao estudo da semana. O verso está ali em Lucas 12, capítulo 12, verso 15. É o verso base aí. Está escrito: tenham cuidado e não se deixem dominar por qualquer tipo de avareza, porque a vida de uma pessoa não consiste na abundância dos bens que ela tem. Isso aqui é muito importante pra gente, né? Também está relacionado com a lição passada, né, que também recapitulamos. E a questão da cobiça é isso aqui, né? Muitas vezes cobiçar algo é... Não importa o que a gente esteja fazendo, como a gente alcance aquilo ali, cobiçar dessa forma não é bom. Né? Não são os bens que ela possui que é o que tem ali de bom, né? Nosso que coração. É o mais importante, né? Isso. Pastor André, eu estava pensando nesse verso bem em mente agora. Aqui fala: não se deixem dominar por qualquer tipo de avareza. Então, dá a entender que tem tipo de avareza que pode... Ou ele está dando uma ênfase no qualquer tipo de avareza. Qualquer, entendeu? Tipo é todo tipo, né? Uhum, entra não no se todo deixem tipo. Dominar por qualquer tipo de avareza. Mesmo poderíamos falar, não se deixe dominar por todo tipo de avareza, uhum, no qualquer tipo. Uhum. Ou seja, não tem nenhum tipo de avareza, sim, que seja é saudável, mesmo, né? Uhum. E aí a gente pensa assim, né, pastor?
aquilo que nos domina nos faz escravos. Isso. Ou servos, nós somos servos daquilo que nos domina. E quando somos dominados pela avareza, né? Ou a cobiça. Pastor Denilson, a lição traz aqui, né, algumas definições de cobiça, assim, né? O que você poderia dizer para nós, assim, uma definição do que é a cobiça, assim, segundo a palavra de Deus, segundo aquilo que nós estudamos esta semana? Então, ali em 1 Coríntios, capítulo 6, 9 a 10, já vem trazendo, e a lição fez um resumo ali, e apresenta que a cobiça é uma atitude, um desejo desordenado por riquezas ou posses. Então, quando eu tenho esse desejo desordenado por alguma coisa que às vezes me faz agir inadequadamente, já dá a entender que é uma tendência ou é a cobiça. Uma coisa errada. Pastor, como ter um desejo por alguma coisa em si só é errado, não? Não. Não. Então, quando que o desejo por alguma coisa seria errado? Porque a gente entende também pela Bíblia, pela palavra de Deus, existem alguns versos da Bíblia, né? Existem alguns personagens bíblicos que foram muito prósperos. Sim. Né? O próprio Jó foi muito próspero, depois ele ganhou duas vezes mais do que ele havia perdido. Você tem Abraão, que era um homem rico, você tem ali, enfim, todos, né? Quase todos os patriarcas foram muito bem sucedidos. Você tem no Novo Testamento, você tem ali José de Arimateia, enfim, outros homens que eram prósperos. E a palavra de Deus, inclusive, fala, né? João fala lá na sua carta: amados, oro pela prosperidade de vocês, bem como pela vossa saúde. Ou seja, ser próspero ou ter determinado tipo de riqueza, já estudamos em outras lições, não é errado. O desejo também, por si só, não seria errado. Mas quando esse desejo se torna errado e passa a ser cobiça, então? É como nós temos, e vamos falar nos detalhes da lição. Tem várias pessoas da Bíblia que eles viram, desejaram, e não está errado querer o melhor, ou querer se desenvolver, não está errado. Mas quando esse desejo, essa vontade me faz agir inadequadamente, aí é problema. Aí é problema. Pastor Vitor, o mandamento de Deus já é bastante elucidador para a gente, né? O 10º mandamento ali. O que diz lá, o que você pode comentar a respeito para a gente? Uma coisa que eu achei muito interessante aqui no final dessa parte de sábado é o seguinte. O senhor falou a respeito da cobiça, né? Está escrito assim: a cobiça é listada junto com a extorsão, idolatria, fornicação e adultério, né? É isso o que dizem os textos, né? E nessa semana a gente vai ver isso. Então, se realmente a cobiça está no mesmo patamar dessas coisas aqui, é algo muito ruim, né? E que não é do agrado de Deus. Então a gente tem que ficar esperto, porque a cobiça, como muitos exemplos negativos que nós vimos na Bíblia, a cobiça pode destruir vidas, né? Pastor André, quando estou dando estudo bíblico, venho falar, vamos conversar sobre os 10 mandamentos e tudo mais, e chegamos nesse assunto, né? Aí eu dou estudo para juvenil, adolescentes, para adultos também, mas eu ajudo mais nessa fase. Aí eu pergunto para as crianças: é errado eu querer tirar uma nota alta na escola? Meu amigo está tirando uma nota excelente. É errado eu querer tirar uma nota errada na escola? Uma nota boa, alta, né? É, isso. Uma nota boa, alta na escola? Não é errado. Mas se eu faço, crio estratégias equivocadas para eu conquistar aquilo, se torna errado. Ou seja, a motivação errada. Isso. Em outras palavras, pastor, seria assim, então: não é o que eu desejo ou o que eu faço, mas o motivo que me leva a desejar é que vai me condenar ou não. Por exemplo, o mandamento, né, que a gente vê, é o mandamento da lei de Deus, em Êxodo 20, versículo 17, diz assim: não cobice a casa do teu próximo, a mulher do teu próximo, nem o servo do teu próximo,
nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao teu próximo. Né, desejar aquilo que ele tem. Seria isso num sentido de competição ou de demonstração de superioridade? Aí, isso já é errado, né? Questão da inveja. Quando eu tenho essa atitude de eu me colocar como superior, tanto competição ou outra motivação, já dá a entender que é cobiça. Nesse e é ponto, equivocado. Pastores aqui, queridos, né? Tem alguma ligação, e a gente sempre vê ali, né, o orgulho, a cobiça, como havendo sido ali os pecados originais, né, o pecado que motivou Lúcifer, né? Sim. Como é que foi esse pecado? Ele desejou ter alguma coisa de alguém outro, ter essa soberania, enfim, uma espécie de competição, como você falou. Que textos da Bíblia podem nos elucidar a respeito disso? Gostaria que vocês comentassem. E pastor Vitor, pode nos ajudar? Ali, pode terminar. Não, é isso, é isso aí. Ali em Isaías 14, no capítulo 14, verso 12 a 14, eu peço ajuda do pastor Denilson para ele poder ler, fala bastante sobre isso, né? A questão da cobiça e do pecado supremo original, como está falando aqui no domingo, né? Chamando o supremo pecado original, né? O senhor pode ler para a gente? A palavra de Deus diz assim: como caíste do céu, ó estrela da manhã, filho da alva, como foste lançado por terra, tu que debilitavas as nações. Tu dizias no teu coração: eu subirei ao céu, acima das estrelas de Deus exaltarei o meu trono, e no monte da congregação me assentarei nas extremidades do norte. Subirei acima das mais altas nuvens e serei semelhante ao Altíssimo. Estava falando que se referindo a Lúcifer, né? E Lúcifer, ele não estava ali simplesmente no mesmo patamar que os outros anjos. Ele estava acima, ele tinha uma posição, digamos assim, de importância. E mesmo assim ele cobiçou estar acima de quem? Nossa. Do próprio Deus, né? Seu próprio Criador. E às vezes quando a gente foca nessa cobiça, é como uma bola de neve. A gente chega a um patamar, a gente cobiça algo, aí vai cobiçando, e daqui a pouco perde o controle, não é mesmo? E Lúcifer foi um dos personagens ali, digamos, o principal, o primeiro a ter esse pecado aí em sua vida. E essa característica, eu consigo perceber, até a lição trouxe uma palavra que nos ajuda a perceber que muitas vezes nós ficamos, assim, temos a tendência a ter essa característica negativa. O ato de eu estar descontente. Não estar satisfeito com aquilo que a gente tem. Interessante isso, pastor. O ato, eu não estou satisfeito com meus dons, igual Lúcifer. Cantava super bem, tinha uma influência muito grande com as pessoas. Tinha uma posição privilegiada, né, no céu, né? E ele estava descontente com o status que ele tinha. Não estava satisfeito, né? Não estava satisfeito. O ato de não estar satisfeito nos faz termos a tendência a ficarmos com cobiça. Cobiçar algo que talvez não seria. Contentamento é um antídoto contra a cobiça. Contra a cobiça. Então Deus nos incentiva em várias histórias a ter contentamento, ficar feliz com o que tem, que Deus conhece e quer nos ajudar, tá bom? E Lúcifer não tinha esse antídoto, ficou descontente e fez o que fez. E hoje nós estamos aí. Pastores, eu vejo o texto bíblico, né, que você leu aqui, pastor Denilson, de Isaías 14, 12 a 14, falando, referindo-se assim, né, uma alusão a Lúcifer, como foi dito. Sim, sim, faz alusão. Diz assim: dizias no teu coração, eu subirei ao céu, acima das estrelas de Deus, exaltarei o meu trono. E no monte da congregação me assentarei nas extremidades do norte. Subirei acima das mais altas nuvens e serei semelhante ao Altíssimo. Aqui me chama a atenção o seguinte, pastores. Existe, em essência, alguma coisa errada em ser semelhante a Deus?
É uma pergunta, assim, que nos leva a refletir, né? Uhum. Quando, se há que é, né? Como a gente está vendo aqui, ele disse, eu vou ser semelhante ao Altíssimo. Mas, peraí, eu ser semelhante a Deus é algo bom ou é ruim? Eu ser semelhante a Jesus é algo bom ou é ruim, é pecado? Lá quando ele chegou para Adão e Eva no pecado, no Jardim do Éden, disse assim, não, Deus está privando vocês de alguma coisa muito boa, porque quando vocês comerem desse fruto, vocês vão ser como Deus. E agora, como a gente sair dessa aparente saia justa, dessa questão de ser semelhante, mas ao mesmo tempo Lúcifer quis ser semelhante, mas isso envolvia cobiça e pecado? Então, no texto, eu consigo ver um pouco diferente. Tem essa iniciativa de ser semelhante, mas ele não estava contente em ser semelhante. Ele queria ser superior a Deus. Essa atitude já dá margem para nós vermos que a intenção não era ser semelhante. Ele não queria ser igual. Uhum. Ele queria ser superior. Será que ele já não tinha sido criado à semelhança então, de Deus? Então, olha... Ou mesmo Adão e Eva, não é verdade? Igual. Foi criado à imagem, à semelhança de Deus. Em outras palavras, seria o caso de que cobiçar algo que, de fato, a gente não precisa... Ou que a gente já é, entende? Uhum. Porque Adão e Eva já eram semelhantes a Deus. Uhum. Eles não precisavam de nada mais. A imagem. Lúcifer certamente foi criado à imagem também e semelhança de Deus como um ser criado. Sim. Né? Com todas as possibilidades de compartilhar amor e assim por diante. No entanto, ele já tinha. E para nós a cobiça, talvez, essa é uma reflexão que eu tenho feito aqui agora para a gente compartilhar com nossos amigos ali. A cobiça talvez seja nós buscarmos algo que a gente já tem, entende? E não precisa. E a gente acaba com um descontentamento, como você colocou, entendeu? Metendo os pés pelas mãos e aí arruinando a nossa vida, buscando algo. Por exemplo, o que a sociedade diz em relação a um homem? Bom, um homem feliz é aquele que tem uma esposa, diz a Bíblia. Sim. E é feliz com a mulher que Deus deu para ele como esposa. A sociedade diz o quê? Não, você vai ser feliz se você tiver uma amante. Uhum. Aí você vai ser feliz. Uhum. Se você tiver mais do que uma esposa. Você tem e quer... Você tem e quer mais. Não precisa, você já tem aquilo ali. Né? Se Deus te dá vida, saúde... uma moradia, e ele prometeu que daria isso para os seus filhos, sustento, né? E a gente ainda quer mais, diz assim, não, eu vou me contentar com aquilo que Deus tem me dado. E isso pode me levar. Agora, um outro aspecto que eu vejo aqui também é que Lúcifer, ele não estava querendo ser semelhante a Deus no sentido de características do seu caráter, mas ele queria ser semelhante a Deus nas atividades do seu poder. E domínio. Uma assim, questão pastor. Legal, eu vou colocar o meu trono. Quero dominar como ele, enfim, né? Uma questão que o senhor falou da gente ser semelhante a Jesus Cristo e essa questão de Lúcifer. Há uma diferença na questão da santificação, da gente sempre tentar melhorar e chegar ali na pessoa de Cristo, né? Mas nossa natureza pecaminosa impede isso, mas dia após dia nós estamos tentando melhorar. Lúcifer, eu creio que é exatamente o que o senhor falou, ele queria estar lá para ser adorado como Deus, né? Essa era a cobiça dele, era esse o objetivo dele, entendeu? Diferente do nosso que ia tentar ser mais parecido com Cristo dia após dia em meio a esse mundo pecaminoso. Sem dúvida, sem dúvida. Interessante para a gente refletir ali. Ou seja, o desejo de ser semelhante a Deus não é errado quando em atributos do seu caráter, mas quando querer ser semelhante a Ele somente em poder, para ter atos de domínio do seu poder, foi assim que Lúcifer fez. E às vezes a gente quer isso para dominar sobre aqueles que... Isso, né? Pode falar, pastor. Eu estava conversando com um irmão aqui da igreja, e ele veio visitar e falou, pastor, tem algumas pessoas que elas pensam que são donas da igreja.
pensa que é o dono de tudo, aí elas agem como Deus, você faz isso porque eu estou mandando. Ou eu sou tal, né? Então, essa atitude que não é correta. E nós somos mais tentados a isso, né? Como pastor, nós. Né? Não, mas eu estou aqui e tal. Uh-huh. É, e quando está no calor de uma comissão, luta, que Deus nos ajude a ter, conseguir ter a mansidão, a paciência para conseguir humildade administrar. De Cristo, né? Humildade. Tá verdade. Bom? Olha só, eu gostaria de ler aqui um texto que a lição nos traz, que é do Espírito de Profecia, que nós cremos que é um texto inspirado por Deus, diz assim: descontente com a posição que eu ocupava, apesar de ser mais honrado do que a hoste celestial, como o pastor Vitor colocou, Lúcifer ousou cobiçar a homenagem devida somente ao Criador. Ele quis a homenagem, uhum. Ele quis tipo assim a pompa e não o atributo, né? Em vez de procurar fazer com que Deus fosse o alvo supremo das afeições por ser quem Deus era, né? E fidelidade de todos os seres criados, seu esforço constituiu em obter para si o serviço e a lealdade dos seres criados. E cobiçando a glória que o infinito Pai havia conferido ao seu Filho, esse príncipe dos anjos aspirou ao poder que era a prerrogativa de Cristo unicamente. Ele queria ali o poder. Aquela autoridade, né? Poder. Poder, né? Que é único e exclusivo de Deus. Pelo simples motivo de que Deus é Deus e Ele é o único soberano, né? Uhum. Que Paulo ali, pastor Vitor, comenta para nós e compara a cobiça? A gente tem ali os textos que a lição nos traz, né, de Efésios capítulo 5 e Colossenses capítulo 3, né? Eu acho bom nós lermos esses dois versos, né? Eu tô aqui em Efésios, uhum. Eu gostaria de ler capítulo 5, versículo 5. Sabei, pois, isto: nenhum incontinente, ou impuro, ou avarento, que é idólatra, tem herança no reino de Cristo e de Deus. O outro texto também, o senhor pode ler, tá, fala aqui de idolatria. Colossenses também. Capítulo 3, verso 5. Isso. Fazei, pois, morrer a vossa natureza terrena: prostituição, impureza, paixão lasciva, desejo maligno e a avareza, que é idolatria. Paulo compara ali com idolatria, cobiça, né? Uhum. Quando você cobiça muito algo, você está ali praticando a idolatria, porque você deixa Deus de lado e foca muito na cobiça, naquilo que você quer cobiçar. Então ele compara. Ou seja, isso. O objeto cobiçado se torna um Deus. Isso. Ele é colocado no lugar de Deus. Pode acontecer, pastor ali Denilson, de uma pessoa se colocar de forma obstinada, assim, pensando que ela está fazendo certo, ou buscando o certo, e assim ela estar cobiçando de forma errada, ou desejando de forma errada, usando a cobiça, né? De modo a pecar e levar outros também a pecar. Em outras palavras, assim, será que Lúcifer, ele tinha noção do que ele estava fazendo? É essa a questão, né? E de onde levaria todo o desenrolar desse pensamento dele? Ou ele sabia que ele estava errado, ou ele pensou, não, eu acho que não é errado fazer isso. Esse é o ponto que eu queria levar a gente a refletir aqui. Um pouco antes de pensar nisso, eu estava pensando aqui, ó, em Efésios 5, Colossenses, fala que a avareza é idolatria. Beleza. Mas Lúcifer estava olhando Deus, olhando Jesus. E nós precisamos adorar quem? Deus, Jesus. Só que ele não estava olhando ele com os olhos de adoração a ele. Ele queria aquela adoração que ele estava recebendo, ele mesmo queria. Ele queria se tornar o objeto da idolatria. Isso. E é esse o problema. É muito interessante. A cobiça é perigosa porque nos faz receber alguns benefícios e isso gera um aparente status.
de superioridade. Uau, pastor, mas isso é muito profundo que você está colocando para nós. Me deixa ver se eu entendi aqui. Quando a gente deixa de adorar a Deus, que é o nosso único e exclusivo, ou deveria ser o nosso único e exclusivo objeto de adoração, de idolatria, de adoração, de adorar a Deus, e deseja algo para que nós então possamos nos sentir ou nos vermos importantes ou superiores aos outros, parece que, de fato, a gente chegou ali na raiz do que é a cobiça, né? Nossa, mas, pastor André, isso é muito forte, porque não, a gente está falando na questão do céu, mas numa empresa eu posso ter uma atitude assim, isso. No meu relacionamento com marido e marido e esposa, marido pode ter essa audácia de se colocar como superior, ou a mulher, ou o filho, tem crianças que até colocam em desenhos e filmes o poderoso chefinho, que coloca a criança como superior. Então, as crianças estão querendo o trono da superioridade. Os adultos, homem, mulher e outras pessoas, essa atitude de nos colocar como superiores aos outros é perigosa. Pastor, eu lembrei de uma frase que Dale Carnegie cita no livro dele, Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. E ele diz que, citando um outro escritor, eu sei que não é dele, mas não lembro quem é esse outro pensador, ele diz assim, que a maior fraqueza do ser humano é o desejo de se tornar importante. Ou seja, você quer fazer alguém cair? Cutuca ele de modo a que ele se sinta importante. É. Não é verdade? É. Ou o caminho para a queda é esse desejo de se tornar importante. É a raiz do pecado, o pastor, a idolatria. André, né? E nós, como líderes religiosos, pastores, temos total tendência a cair nisso. Com entendi. Certeza. Imagina a gente que está aqui falando, né? É, na igreja, para tantas pessoas. Igual agora, quantas pessoas estão assistindo? E as pessoas, né, escrevem, puxa, eu gosto desse pastor, daquilo outro e tal, do que ele fala, não sei o que lá. Nossa. Não, mas, né? E Salomão fala, né? O orgulho, ele precede a queda. Que eu acho que o orgulho ali e a cobiça estão muito ligados, né? Porque você tem o desejo de se sentir superior, você se sente orgulhoso por isso. Conquistar aquele instante. E aí você perde de vista Deus, o único e supremo objeto de adoração e de idolatria, né? E você cai. É, gente, que reflexão essa que Deus nos leva a fazer na lição desta semana. E a lição nos traz aqui um triste exemplo, que é tão conhecido de todos, que é o exemplo que nós encontramos lá em Samuel, segundo livro de Samuel, capítulo 11, né? A queda de Davi. Não sei se vocês gostariam de comentar Davi? Um pouquinho. Não sei. Aqui falou a queda do nosso amigo Acã. Ah, não, Davi antes ali, segundo Samuel 11, na lição ainda de domingo. Ah, encontrei o finalzinho. Isso, Davi, lá no finalzinho, tem perdão, pastor, não foi bem claro ali, né? Que é o exemplo, né? Deixa eu dar uma olhada da violação, lá. Né? Em que ele, enfim, desejou tomar para si aquilo que pertencia a outro. E levou a tanta desgraça. Nossa, que situação aqui. Fala sério. Deus havia dado tantas bênçãos para esse homem. E aí a gente até comentou na recapitulação da lição passada, quando está na ociosidade, mente vazia, lembra? Sim. Então, aí o nosso amigo Davi. Onde ele devia estar como rei, que era na guerra, não estava? Ficou ali. É o exemplo perfeito, né? Exemplo quando perfeito. A gente não está cumprindo com a nossa responsabilidade, não estamos exercendo aquilo na qual fomos chamados, nós temos a tendência a cometer equívocos. E aí começa a olhar os outros e pensa, nossa, que benção, que mulher bonita, que legal. E aí fica olhando. Deus já dá esses presentes pra gente e a gente fica achando outra coisa. Isso é muito perigoso. Uma coisa que eu acho muito linda da Bíblia é que ela não esconde isso, né? Ela mostra isso. Por quê? Porque nós estamos sujeitos a cair nesse mesmo erro, né? Infelizmente. A própria Bíblia fala naquele que está em pé. Cuide.
para que não caia. Qualquer um de nós, né, pastor, pode qualquer cair. Qualquer um. E é muito triste porque quando nossa mente está vazia, ou nós estamos muito focados nessa cobiça, dos dois jeitos nós perdemos o foco, né? Que é Cristo. Cristo é o exemplo. Gostei desse detalhe que você falou. Essa questão de cobiçar, da gente se achar importante. Cristo é o exemplo perfeito. Ele saiu do céu e nasceu no melhor hospital? Ele não nasceu no melhor hospital. Na manjedoura ali, né? Ele ali no meio da ceia, ele foi o primeiro a lavar os pés. Serviu, né? Serviu. Então esse é o foco nosso. E a gente perde esse foco por conta da cobiça, por conta da mente vazia. E é um erro, né? Aí, eu tive o privilégio de estudar um pouco marketing. E aí, pra gente conseguir vender um produto, tem que ir nos extremos. Ou você fazer a pessoa rir, ficar muito feliz, bem, ou você fazer ela ficar triste, chorando, emotiva. Os extremos, quando nós alcançamos os extremos, nós conseguimos aquilo que a pessoa, aquilo que a gente quer. E aqui nós encontramos, o nosso amigo Davi estava em um extremo. Ele estava no extremo de ficar sem fazer nada. Não pode ficar sem fazer nada. Lúcifer estava em um outro Exatamente. Extremo. Exatamente. Ele estava com tanta atividade... E tantos privilégios a ele concedidos. Tantos privilégios, né? Que perdeu o foco. Nós precisamos da ajuda de Deus para ter equilíbrio nas nossas atividades. Tem hora para descansar e tem hora de exercer as responsabilidades. É só Deus que nos ajuda. Verdade. Quando nós estamos com isso meio bagunçado, temos a tendência a cometer equívocos como o nosso amigo Davi. Eu queria pedir para o pastor, quero pedir para o pastor Vitor abrir ali Timóteo 6, primeira carta de Paulo a Timóteo, capítulo 6, versículos 6 e 7, que traz assim praticamente como uma vacina contra a cobiça. Enquanto ele procura ali o texto, eu quero lembrar aqui, eu lembrei na verdade de um pensamento que diz que Lúcifer no céu, ele começou o seu ministério se exaltando, querendo ser maior do que Deus, para no final ser humilhado na terra. Ele começou cobiçando, querendo adquirir, ser mais, ter poder, para ser humilhado na terra. No entanto, o ministério de Cristo, que é o caráter do nosso Deus amor, ele começa se humilhando na terra, conforme diz Filipenses capítulo 2, versículo 2 a 5 ali, para então ser exaltado no céu. E por isso que a Bíblia diz, todo aquele que se humilhar, esse então será exaltado. E todo aquele que se exalta, né? E usa dos meios da avareza, da cobiça, enfim, para se sentir importante. Exaltado. E tal, ele lamentavelmente vai ser humilhado. Pastor, leia lá para nós, por gentileza, e qual é esse antídoto aí, essa vacina contra a cobiça que Paulo traz para nós? 1 Timóteo capítulo 6, versos 6 e 7, está escrito: de fato, grande fonte de lucro é a piedade com contentamento, porque nada temos trazido para o mundo, nem coisa alguma podemos levar dele. É aquilo que o pastor Denilson falou ali no início, né? Contentamento. Se nós estivermos aí com contentamento em dia, né? Sabendo aqui, o verso 7 fala, porque nada temos trazido para o mundo, nem coisa alguma vamos levar dele, nós evitaremos essa cobiça, de sempre querer mais ali, cobiçar algo, posição, né? Então, devemos ter o contentamento no nosso dia. Satisfeito com o que Deus me tem dado. Exatamente. Alguns Deus pode dar mais, outros menos, Deus sabe os porquês. E descansar nos porquês de pastor, Deus, né, pastor? Essa avaliação de alguns podem ter mais e outros menos entra na questão de piedade. E aí eu vou ter essa questão. E aí com isso eu terei contentamento. Muitas pessoas, elas estão contentes no meio de pecado que ela está vivendo. Ela acha, não tem nada a ver, eu estou feliz aqui nas minhas curtições. Mas a Bíblia não deixa só a palavra contentamento. Ela dá uma ênfase. Deixa eu encontrar aqui 1 Timóteo 6, verso 6, diz assim, ó: de fato, grande fonte de lucro é... o contentamento? Não, não fala isso. Fala, é a piedade com o contentamento. Essa avaliação, às vezes um tem, eu não tenho. Às vezes você está contente, mas
está indo no caminho errado, né, pastor? Então, é isso. Sem piedade, sem o Espírito não adianta, de Cristo. Não adianta ter o contentamento sem Deus estar tá na... Está contente fazendo tudo errado. Roubando, mentindo, enganando, né? Uhum. Enfim, nós vamos agora para alguns personagens bíblicos ali que a lição nos traz, né? Além do exemplo rápido ali que a lição mencionou, trouxe outros exemplos um pouco mais, mais detalhados. E o primeiro deles é sobre Acã. Sim. Imagina ali, né, pastor Denilson? Você tem o povo de Israel, passa o Jordão, depois de 40 anos rodeando o deserto, porque não acreditaram em Deus, enfim, eles vão diante de uma grande cidade, uma grande fortaleza chamada Jericó, e eles vencem aquela batalha. Que milagre! De uma forma miraculosa, louvando a Deus e tudo mais. E aí, na próxima batalha, eles vão para Ai, uma cidadezinha pequena. Alguns dizem, não, levem para lá só uns 30 e poucos mil homens ali, não precisa cansar o povo todo, que era mais de 2 milhões ali, que a cidade vai ser mumunha, mamão com açúcar. Sim. A gente vai tomar. No entanto, eles saem corrido de lá, envergonhados. Alguns 30 e poucos homens morrem ali, enfim, e tem toda aquela tristeza que acontece a ponto de Josué se lançar no chão, orar, ah, Senhor, o teu nome e tal, vamos ser envergonhados, enfim. O que levou eles a vencerem algo que era impossível de vencer, como a fortaleza de Jericó, e perderem uma batalha que era ganha, como foi a batalha de uma cidade pequena como Ai? O que aconteceu ali nesse meio termo que levou o povo a perder a batalha? Ah, é a situação do nosso amigo, né? Acã. Acã, ele viu toda a bênção ser uma realidade. Muita gente, nós falamos muito, ah, Deus vai abençoar, Deus vai cuidar. Deus realmente cuida. Acã viu a bênção acontecer. Ele viu um muro. Ocular, né? Ele viu os muros caindo. Ele viu o milagre acontecendo. Eles conquistaram aquela cidade de Jericó. E aí, ele vendo tudo isso, vê uma... Em outro contexto, ele vê uma blusa que chama atenção, aquela roupa. E aí ele falou, nossa, minha roupa é daquela cor lá. Eu queria tanto uma cor diferente na minha roupa. Queria tanto um jeito diferente para ser diferente, né? O que que tem? É só... Aí ele viu aquele homem que estava lá naquela condição e falou, ah, já estou aqui mesmo, vou pegar para mim. E ele pegou a roupa de alguém. E o que Deus havia determinado para fazer com... Não poderia pegar cidade. Despojo nenhum. Nenhum. Não poderia recolher nada. Deus falou. Era uma simples ordem. Por que Deus queria que não levasse? Não, a gente tem o contexto teológico, a gente entende tudo isso. Mas na época de Acã, a cabeça dele não estava questão teológica. Uhum. Ele estava numa situação real da vida que... Ele estava ali, ah, eu achei a blusa bonita, o que que tem? Não tem nada a ver. E pastor, e aí... só complementando aí, você falando da blusa bonita, né? No versículo 21 de Josué, do capítulo 7, assim, ah, quando eu vi entre os despojos uma boa capa babilônica e 200 ciclos de prata, uma barra de ouro do peso de 50 ciclos, cobicei-os, tomei-os, eis que estão escondidos na terra lá debaixo da minha tenda, né? A prata está por baixo. Ah, era uma capa boa, imagina se eu vou desperdiçar, né? Ou seja, às vezes a gente acha também bons motivos para tomar para nós aquilo que não nos pertence. Porque Deus disse, ah, não, isso aqui vai ser tornado anátema. O que é anátema pertence a Deus, seja condenado à destruição ou consagrado à santificação, né? Então o ouro, a prata era para ser consagrado para o templo e os demais era para ser para destruição, passar pelo fogo, seja capa, bens, o que fosse. Mas ele cobiçou os dois, isso. O que era condenado e o que foi consagrado. Que exemplos a gente teria hoje, pastor Vitor ali, de coisas que Deus separou, né? Ou seja, que são anátema, condenados à destruição, que a gente não deve tocar, que a gente não deve tomar posse,
e outras coisas que são anátemas consagrado à santificação, que a gente também não pode tocar, e a gente pode estar cometendo o pecado da cobiça de Acã também em nossos dias. Eu creio, pastor, que primeiramente nós devemos estar próximos a Deus para distinguir isso e obedecer a Ele, coisa que o nosso amigo Acã não fez, né? Uma coisa que eu achei bem interessante que o pastor Denilson falou foi que Acã, ele tinha visto tudo isso acontecer. Vê ali os muros caindo, vê tudo, tá ali próximo e ele pecou. Só que aí nos colocamos na situação atual. A gente viu e sabe o que ele viu e o que ele sabia lá, ele pecou. E a gente? Continua errando. Por isso que eu penso, né? Que coisas Deus consagrou para ele. Uhum. Consagrou, anátema significa, né? Coisas, pessoas ou lugares, objetos que são, número um, condenados à destruição, número dois, consagrados à santificação. Uhum. Ou consagrar significa santificar com, né? Uhum. Ou tornar sagrado com. A gente tem que exemplos a gente poderia dar daquilo que Deus consagrou, anátema à santificação. Poderia dizer que é o sábado? Sim, esse é um dos que estava em minha mente quando estava falando a questão do sábado. Deus falou que não pode... A gente não pode tomar para nós, nos pertence, né, pastor? É uma coisa simples, entendeu? Deus falou que não era para nós fazermos tal coisa. Deus falou para não pegar aquelas coisas ali, porque aquilo vai ser destruído. E Acã falou, não tem nada a ver, achei bonito e levei. Deus falou que devemos respeitar o sábado. E aí nós pensamos, não tem nada a ver, eu preciso de subsistência. Ah, mas é uma boa coisa, um bom motivo, não tem nada a ver. É lógico que o sábado, né, pastor? Sim. Jesus mesmo disse, é lícito que façamos o bem no dia do sábado. Mas quando a gente faz o bem, aquilo que a gente viu na semana passada, que diz, façam todas as coisas como ao Senhor. Senhor. Uhum. Ou seja, passou um furacão, destelhou a casa do meu vizinho, eu vou lá ajudar sábado. Ele. É no sábado. No sábado. Eu vou lá ajudar ele a cobrir a casa, enfim. Estou fazendo para um filho de Deus, mas é uma necessidade premente. Agora, quando é para o meu benefício, eu estou tomando para mim aquilo que pertence a Deus. Isso. Outra coisa que é anátema consagração, como foi consagrado, como diz o texto aqui no capítulo 6, né? Consagrado ali, ou condenado, a mesma coisa, né? O consagrado, condenado, a mesma coisa. É o anátema, o herem, né? Uhum. Ali em hebraico. Quer dizer assim, o bronze, o ferro, os metais consagrados por o templo. Tudo o resto tinha que passar pelo fogo, tinha que ser destruído. A gente tem os dízimos também. Sim, é isso também. O dízimo é algo que Deus consagrou para ele, eu não posso pôr a mão. Se eu colocar a mão, eu estou cometendo o pecado de Acã. Que forte, pastor André. E aí, quando a gente vê aqui, né, pastor Denilson, pastor Vitor, que o povo todo sofreu pelo pecado de um homem, hoje a gente vê uma família inteira sofrendo pelo pecado de um homem. Um homem que não é fiel a Deus no sábado, um homem que não é fiel a Deus nos dízimos, nas ofertas. E a gente, que exemplo a gente podia usar de cobiçar coisas que são condenadas à destruição? Cobiçar é o tempo do sábado para mim. Esse tempo é de Deus. E eu digo a destruição, tipo, as coisas desse mundo. Ah, não ameis as coisas do mundo, nem aquilo que há no mundo. Sim. Porque o mundo passa e as coisas que no mundo estão passarão. Uhum. Não é verdade? Se eu cobiçar qualquer coisa desse mundo, como o pastor Vitor falou antes, né? Uhum. No sentido de querer ter, possuir, você também falou, né, pastor? Eu vou estar cobiçando alguma coisa que vai passar. Uhum. Ou seja, isso tudo está condenado à destruição, isso não vai me levar a nada. Ah, entendi. E da forma como eu vim, eu vou voltar. Eu vim sem nada, eu vou voltar sem nada. Outra coisa que Deus condena, que nós não podemos cobiçar, é a mulher do próximo. Sim. Davi cobiçou. Davi. Não me pertence. É sagrado. Foi consagrado para outro homem. Uhum. E isso são questões que a gente tem que cuidar, que tem que ver com o pecado de Acã, não é verdade? Uhum. Vamos adiante um pouquinho? Judas. Entra na questão de Judas. Judas foi o camarada que teve tantos privilégios, como Acã, uma testemunha ocular dos como milagres. Como Lúcifer. Lúcifer. E semelhante. Lúcifer.
E aí por isso que diz lá em Romanos, né, que esse é o mistério da iniquidade, que a gente nunca vai entender como que um ser perfeito, um lar perfeito, com um Deus perfeito, um pai perfeito, com leis perfeitas, escolheu pecar. Né? Como Judas, que andou com Jesus, viu com tudo Jesus. Acontecendo. Explica pra gente um pouco ali, pastor, como é essa situação de Judas e o que levou ele assim, a esse pecado tão triste, a ponto de ele quitar com a sua própria vida e perder a eternidade. Uma das coisas que a lição começa falando é a questão do privilégio, né? Judas, ele teve o privilégio de estar ali dia após dia com Jesus, né? Entre os poucos que estavam com ele. Ele aprendeu, ele andou. É aquela questão de como a gente vai ficar mais parecido com Jesus. A gente tem que estar ali em comunhão, junto com ele, como um amigo, que está lado a lado. Judas literalmente estava assim, lado a lado com Cristo, né? Com Jesus. Só que a questão da cobiça, né, no seu coração acabou com ele, né? E parece que ele deixou isso de lado, os ensinamentos do que estava ali mesmo à mercê, para colocar a cobiça à frente de tudo, né? E tem um texto muito bonito ali em João 12, no capítulo 12, versículo 1 a 8, que retrata isso, né? Eu queria ler um versículo que está entre esses. Se vocês quiserem já ir falando enquanto eu acho. Esse episódio aqui dá um paralelo muito grande entre uma pessoa que queria servir e outra que queria ser servido, né? Isso. Uma que queria dar tudo a Deus e outra que queria receber algo em troca. Então, é muito interessante. O versículo 5 fala exatamente isso. Ele está explicando, né, que Maria chegou. João 12, 5, é isso? Isso, João 12, 5. Maria chegou e tudo mais, foi colocar ali o perfume, né? E ali Judas para e fala: por que não se vendeu este perfume por 300 denários e não se deu aos pobres? Ou seja, ela estava fazendo isso para Cristo, né? E ali Judas se incomodou com isso e foi exatamente o que o pastor Denilson falou. Uma pessoa que quer servir, né? Ali servir, a outra vai lá, está atrapalhando, como Judas fez aqui nessa questão, nessa cena, né? E diz ali, né, que ele não é que ele queria dar para os pobres, é porque ele cobiçava o dinheiro, ele era o tesoureiro do grupo. Seria uma forma de ele poder se beneficiar. Então, e muito, Jesus sabia isso no coração dele. Né? Aqui eu vejo também nesse episódio uma situação que muitas pessoas dão tempo, dedicam sacrifícios, devolvem dízimo e oferta, e algumas ficam pessoas que ficam observando, fica, nossa, para que devolver tudo isso? Para que fazer tanto tempo ir na igreja, tantas atividades para Deus? Você tem que fazer alguma outra coisa. Ficam reclamando, ficam dando objeções sobre isso. Incomoda. Judas começou a ficar incomodado com uma entrega genuína. Sim. As pessoas podem estar sendo fiéis nos dízimos, estarem sendo fiéis no respeito ao sábado, e muitas vezes algumas pessoas ficam, pare com isso, pare de ser fiel, pare de... Isso é bobagem, né, e tal. E essa... Estou se aproveitando de você. Isso. E isso, esse contexto, dá para nós vermos que Judas tinha isso. Então, quem age dessa forma tem toda a característica de ser semelhante a Judas. Pastores, uma coisa que eu vejo aqui forte, né, e a gente vê em toda a Bíblia, na verdade, nós pegamos o exemplo primeiro de Davi. Embora ele houvesse pecado, Deus não o abandonou. Sim. Deus enviou Natã apontou o seu pecado e ele se arrependeu. A gente olha para Acã, embora ele houvesse pecado, Deus agiu com misericórdia a tal ponto que chamou Josué ali para lançar sortes, para descobrir quem era. E eles lançaram sortes ali para descobrir qual era a tribo, descobriram a tribo. Depois a família, depois a casa daquela família, e homem por homem até chegar em Acã. Eu vejo aqui um ato de misericórdia tão grande de Deus. Deus não estava falando com todo mundo. Pô, chegou na tribo. Era para Acã levantar a mão e dizer assim, não, é eu, não precisa mais ninguém, pronto. Deus teria perdoado ele. E depois ali a família, casa por casa, homem por homem, a oportunidade do arrependimento, embora Deus soubesse.
Com Judas não foi diferente, né? João 12 está colocando ali essa cobiça e João 13, Jesus está lavando aos pés de Judas, se humilhando diante dele, dizendo para ele, filho. E o Espírito Profecia Ellen White diz que aquilo ali tocou tanto o coração de Judas que ele quase se entregou, mas ele fechou o coração de tudo, entendeu? E pensou, não, ele não pode ser o Messias se ele está fazendo isso. Ou seja, chegou o último momento, a última grande oportunidade, e ele perdeu. Como a gente vê o amor de Deus, né, pastor? Uhum. Perseguindo e nunca abandonando. Isso mostra que não importa o caminho onde você tem andado, onde nós tenhamos ido, Deus nunca nos abandona. Amém por isso? Uhum. Eu posso pode ler falar, uma pastor? Breve citação aqui que está na lição, se o tempo nos permite, aqui de Ellen White, está escrito assim: Judas, né, amava o grande mestre e ansiava estar com ele. Tivera desejo de ser transformado no caráter e na vida e esperava experimentar isso por sua ligação com Jesus. O Salvador não havia afastado Judas, dera-lhe um lugar entre os doze, confiou-lhe a obra de evangelista, concedeu-lhe poder para curar os doentes e expulsar os demônios. Entretanto, Judas não chegou ao ponto de se entregar totalmente a Cristo. Isso que nós devemos fazer hoje, né? Nos entregaros completamente a Cristo. Amém. Esse é o detalhe. Obrigado, pastor Vitor. Obrigado. Ananias e Safira recebem um dom do Espírito. Testemunharam tudo de testemunharam. Também. Testemunharam. Ali Atos capítulo 2, capítulo 4, quantas ninguém considerava pessoas comum que era entre si, davam para abreviar a volta de Jesus. E Ananias e Safira também deram para a obra, mas foram condenados por isso. Explica para a gente, pastor. Ai, quando lemos Atos capítulo 5 e os versos em diante, verso 1 e 2 traz uma orientação. Entretanto, certo homem chamado Ananias, com sua mulher Safira, vendeu uma propriedade. Olha que interessante. Mas, em acordo com sua mulher, reteve parte do preço e, levando o restante, depositou-o aos pés dos apóstolos. Amados, ninguém... Onde está o erro ali, pastor? Ninguém sabia qual era o valor da venda. Ninguém sabia qual era o valor que ele estava entregando ou deixando de entregar. Então, olha o verso seguinte. Então, 3, né? Então disse Pedro, Ananias, por que encheu Satanás teu coração para que mentisse ao Espírito Santo, revelando parte do valor do campo? Como Pedro sabia... Reservando, né? Tipo assim, tomando para si, né? Como Pedro sabia de que eles haviam feito isso? Comunhão com Cristo. Relacionamento com Deus. Pedro estava sendo usado por Deus ali constantemente, ungido do Senhor, pregando e centenas de pessoas se batizando. Então, Deus tinha uma ligação íntima com Pedro. Pedro não agiu por força humana, foi pelo Espírito. Diz, você mentiu para o Espírito Santo, né? Isso. Você não mentiu para Deus, mim. Você não mentiu para mim. Você não mentiu para os irmãos aqui, né? E olha, e foi o Espírito Santo que revelou isso para Pedro. E Deus foi justo. Qual foi o grande ponto ali da cobiça? Por que isso se tornou um pecado ali, tanto para Ananias quanto para Safira? Seria a questão de que... eles queriam se sentir importantes, ou doando, né, uma soma de dinheiro, de uma propriedade, mas eles reservaram outra, né? Eles quiseram parecer ser aquilo que eles não eram. Nossa, aparência. Eles cobiçaram não o dinheiro que eles guardaram em si, mas a aparência de ser, nossa, que bênção, você é uma bênção, olha, devolveu tanto doou, assim. Não. E isso pode ser aplicado, de que forma poderia ser aplicado para nós hoje? A questão está no coração, né? Muitas vezes é aquilo no coração. Não é... Muitas... Não é o que a gente faz que importa, mas por que a gente faz, né? Ou seja, igual a história da viúva pobre, será que caberia ali, não? Tipo, ela deu as duas moedinhas e Jesus disse, não, puxa, olha, ela vai ser lembrada para sempre. E olha, até agora está sendo comentado. Lembrado. Mas outros estavam dando grande soma de dinheiro. E aí? Mas por quê?
porque não era o que estava no coração. Ela deu tudo o que ela tinha. Às vezes a gente pode dar uma boa oferta para Deus, mas essa boa oferta representa tipo nada. Você pode dar uma oferta bem menor, mas representa 10% do teu rendimento, ou 15%. Quando eu dou uma oferta muito maior, mas representa exatamente nada em comparação, né? E essa questão de cobiça, pastores, cobiça, o pastor Denilson aqui, ele falou de Pedro, né? Como que Pedro conseguiu saber disso, aquele relacionamento com Deus? E automaticamente, quando eu vejo Pedro fazendo isso, eu já lembro de Judas, porque o tempo de traição de ambos com Jesus foi próximo. Uhum. E o caminho de Judas poderia ser o mesmo de Pedro, né? Do arrependimento. Mas qual que foi a questão? Pedro traiu Jesus da mesma forma, assim, sim, semelhante do que Judas, né? Negou Jesus. Uhum. Só que na hora que ele negou, o galo cantou, os olhos dele fixaram em quem? Em Jesus. Ele olhou para Jesus, literalmente. Só que a gente pode ter isso, não literalmente, mas de forma figurada. Nós podemos estar errados, estarmos na cobiça, mas não importa. Deus, se nós quisermos de coração mudar e olhar para Ele, ele vai estar com o olhar fixado em nós. Amém. E o olhar de perdão. Exatamente. O olhar da graça. Obrigado, pastor. Muito bom a gente ter essa certeza. Encerrando aqui com Ananias e Safira, eu acho que a gente pode fazer a mesma leitura de que Deus chamou a atenção deles para salvá-los, né? Sim. Com certeza. Primeiro Ananias, depois Safira. Teve uma sequência, o marido foi lá. A gente vê, né, o chamado de Deus, mas não havia ali arrependimento, lamentavelmente. Bom, como vencer a cobiça? É o que foi discutido, foi falado. Pedro é um exemplo. Uhum. Olhou para Jesus. O nosso relacionamento com Jesus vai nos dar forças para estarmos piedosos com contentamento. Exatamente. Aceitando o que nós temos, que foi um atributo de Deus. Foi Deus quem nos dá. Então, nós precisamos ter o nosso olhar em Jesus. E assim Ele vai nos ajudar. Aqui a lição tem os passos, que vale nós comentarmos, né? Mas quando estamos com o olhar em Cristo, Ele nos ajuda a evitar ficar desejando as coisas dos outros. Não vamos ficar desejando a mulher do outro, não vamos querer o carro do outro, a casa, ou isso, a borrachinha, alguma coisa do outro. Vamos estar contentes. Hoje eu tenho essa borrachinha, hoje eu tenho esse carro, hoje eu tenho essa casa, hoje eu tenho essa esposa, Deus me deu. Então, tudo o que nós temos vem do Senhor. Esse reconhecimento ajuda a gente a evitar a cobiça. Amém. Pastor, quer mencionar algumas palavras? Aqui a lição traz três pontos. Eu não sei se o senhor iria ler. Pode, mas automaticamente esses pontos estarão em nossa vida se nós colocarmos isso que o pastor Denilson falou, né? Colocarmos nossos olhos fixos em Cristo. Se tivermos ele vai nos ajudar a enxergar esses pontos. São três. O primeiro, tome a decisão de servir a Deus. Isso é muito importante, né? O segundo, ore diariamente. Inclua o que está lá em Mateus 6:13, né? E não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. Porque é o teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. E o terceiro ponto, seja regular no estudo da palavra. Isso vai nos ajudar a não cair na tentação da cobiça, né? Estarmos mais próximos de Cristo, dia após dia, num relacionamento genuíno com o nosso Criador. Amém. Obrigado, pastor. Como diz o salmista, né? Guardo a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Isso. Bom, queridos, foi uma bênção o estudo de hoje. O quanto que a gente pode refletir, ver. É lógico que Deus quer que nós sejamos prósperos, que nós cresçamos, tanto em nosso desenvolvimento mental, para abençoarmos mais pessoas, espiritual, nosso desenvolvimento físico, relacionamentos. Mas você entendeu ali aquilo que a lição nos trouxe essa semana, relacionado ao desejo voltado à cobiça que leva ao pecado. Vamos desejar e aspirar por Deus, por Jesus, por amarmos mais, por nos doarmos mais, por considerarmos o outro sim superior a nós mesmos e não nós superiores aos outros, assim como fez Jesus.
Mas isso só será possível pelo poder do Espírito Santo em nossa vida, Amém. Como os queridos pastores aqui colocaram. Que Deus abençoe você. Nós vamos encerrar o estudo dessa hora com uma oração. Na sequência, você vai ter aí o culto, né? E o culto e o louvor, e os louvores da igreja. Então não saia daí após a oração e a gente vai continuar com você juntamente no culto. Pastor Vitor, você pode orar para nós? Ora sim, vamos orar. Querido Pai, amado Deus, recapitulamos essa lição maravilhosa, Pai. Amém. Gostaríamos de nos ligarmos a Ti, Pai, olharmos para você, para o Senhor, para que o Senhor nos ajude com relação à cobiça. Nós somos pecadores, nossa natureza é pecaminosa, Pai, mas o Senhor quer o melhor para nós. Nós devemos colocar nossa vida e nosso coração completamente em Tuas mãos, Pai. Ajude a cada irmão que está aqui assistindo, ajude nós que estamos aqui também recapitulando essa lição. Fique com nós durante esse culto, nos dê sabedoria, nos dê entendimento para compreendermos a Tua palavra. Amém. É isso que eu te peço, Pai, em nome de Jesus. Amém. Amém, Pai. Amém.
Olá, um bom dia a todos, um feliz sábado. Eu tenho dois recadinhos importantes aqui para a igreja. O primeiro é sobre o ensaio do Curitiba Coral. Então, aqui no boletim está o ensaio para as 16h30, foi mudado para as 17h30, tá, por conta do velório que está acontecendo, e será no auditório, não mais na concha acústica. E o segundo recado é que hoje, às 16h30, lá no CCA Bom Retiro, no Colégio Adventista, vão iniciar as reuniões dos aventureiros. Então, pais que têm crianças, filhos de 6 a 9 anos, nós estaremos esperando vocês. As nossas reuniões são quinzenais, então hoje será a primeira, daqui 15 dias será a segunda e assim por diante. Tá? Então, nós esperamos os antigos aventureiros e os novos também. Que Deus abençoe. Chegou a hora de adorar ao Senhor. Chegou a hora de ouvir do seu amor. Bom dia. Ali, sentem aqui no chão. Vocês vão sentar aqui, viradinhos aqui para nós. Que bom que vocês vieram. É sábado, o dia do Senhor. E eu estou muito feliz por estar aqui com vocês. Jesus ama vocês e essa igreja também ama. Por isso tem o momento da adoração infantil. Pode sentar ali. A Gabi vai me ajudar hoje. O que ela trouxe aqui? O que é isso? A mochila da escola. Gabi, abre para nós, por favor. Vamos ver o que ela, a Gabi leva para a escola, dentro da mochila. Vamos ver. O que é isso? Um caderno. Isso mesmo. O que mais, Gabi, que você leva para a escola? Isso. Uma agenda, não é? Para anotar as tarefas, isso mesmo. O que mais? A Gabi também leva um livro dentro da mochila. O que será mais que ela leva? A Gabi leva uma coisa muito preciosa. A Bíblia, que bom, não é? O que mais, Gabi, que você tem aí? Um estojo. E no estojo a gente tem lápis, borracha, uma porção de coisa, cola, não é? Que mais, Gabi? Ah, ela tem outro estojo. Lápis de cor, canetinha. Mas tem uma outra coisa que está aqui bem no fundo da mochila. O que será? Uma régua. E para que serve régua? Para fazer linha reta, muito bem. Num desenho, ou quando a gente quer passar um traço especial embaixo de alguma coisa que a gente quer lembrar, não é? E os maiores também usam a régua para medir. Por exemplo, se querem desenhar um retângulo, tem que saber quanto da régua vai ter o lado maior e quanto da régua vai ter o lado menor. Mas eu vou contar para vocês de uma régua que não serviu para medir, não serviu para fazer linha reta, nem para passar um traço por baixo de alguma coisa para destacar. E essa régua entra numa história de verdade, que aconteceu com uma menina chamada Ellen, e que vocês conhecem bastante como uma senhora chamada Ellen White. Quem já ouviu falar de Ellen White? Muito bem. Nós sabemos que Ellen White foi uma senhora. Vocês sentem? Sentem, senão vocês atrapalham quem está atrás.
uma senhora, Ellen White, que escreveu muitos livros, não é? Mas ela foi uma menina e ela ia para a escola, só que a escola era muito diferente. Nós temos umas fotos para vocês verem como a escola era diferente. Pessoal da mídia, pode nos ajudar, por favor? Olhem só, essa era uma sala de aula do tipo da menina Ellen frequentar. Vejam como eram as carteiras. Não era uma sala colorida, bem espaçosa como vocês têm. Era uma sala apertadinha e não tinha quase nada de interessante. Vamos ver outra foto. Olha só, sabe o que era isso? Era a carteira. Não era a mesinha como vocês têm. Não era uma carteira diferente. Era isso aqui. Uma mesa para a gente escrever e um banco. E não era para uma criança. Duas crianças, três crianças sentavam. Quando eu era menina, eu sentei numa dessas ainda. Querem ver mais? Olha só. Era uma sala com muita, muita criança e misturada, menores, médias, maiores, e um professor que ensinava para essas crianças. Agora vamos ver como eles sentavam, olha só, duas ou três crianças numa mesma carteira. Obrigada, mídia. E essa era a escola que a Ellen ia. Sabem uma dificuldade nesse tipo de carteira que sentavam duas ou mais crianças? É que você não podia escolher com quem você ia sentar. E a Ellen teve a infelicidade de ter como colega de assento uma menina muito, muito bagunceira. É para fazer bagunça na escola? Não, mas havia umas crianças que eram muito bagunceiras. E essa companheira da Ellen era bagunceira demais. E um dia ela fez tanta bagunça, que o professor ficou nervoso, nervoso, bravo. E o professor tinha uma régua. E o professor pegou a régua e pensou assim: eu vou dar um susto nessa menina bagunceira. E ele jogou assim a régua, ó, zupt. E a régua era para bater na carteira, naquela mesa, para dar um susto na menina bagunceira. Mas será que a régua bateu na carteira? A régua, quando voou assim, ó, zum, bateu na testa. Mas não foi da menina bagunceira, foi da Ellen. Ai, que dor na minha testa, a Ellen pensou. E eu nem tenho culpa de nada. Ellen amava Jesus. Ela não fazia bagunça na escola. E ela estava com aquela dor. E o professor ficou muito sem graça. Chegou lá pertinho da Ellen e pediu desculpas. Muito bem, pediu perdão. Disse a Ellen: por favor, você pode me perdoar? Eu não queria bater em você. Você me perdoa? E a Ellen, que era amiga de Jesus, que ela falou: eu perdoo, muito bem. Só que ela deu um recado para o professor. Ela disse assim: o Senhor não deveria ficar tão nervoso. Isso foi muito ruim, mas eu perdoo você, porque eu amo a Jesus. O que a gente pode aprender com essa história? Que nós também devemos perdoar, muito bem.
que nós também devemos perdoar. Jesus nos perdoa e nós devemos aprender a perdoar a quem faz alguma coisa ruim para nós. Vamos orar? Vamos juntar as nossas mãos, vamos? Vamos fechar os nossos olhos. Tem um menininho aqui que está pedindo para orar. Querido Deus, muito obrigado por esse dia que a gente quer abençoar todo mundo que está aqui na igreja, que a gente quer louvar e amar a Deus e amar os pais também, que a gente obedece todo dia, que ninguém fique doente, para todo mundo que fique bem, os que estão internados, não fiquem internados mais, para todo mundo que fique bem, para todo mundo que está aqui, quem quer abençoar a Deus. Em nome de Jesus, amém. Amém! Que lindo, não é? Aprendam a orar e aprendam a perdoar. Peguem a folha lá para desenhar, para pintar depois, ok? Feliz sábado. Feliz sábado, igreja. Em Êxodo, capítulo 33, a partir do verso 18, a gente tem o relato de uma das experiências mais fantásticas que alguém que já tenha vivido nessa terra vivenciou com Deus. A partir do verso 18, Moisés pede a Deus, ele diz assim: Senhor, peço-te que me mostres a tua glória. O que Deus respondeu para Moisés? Moisés, você não poderá ver a minha face, porque ninguém pode me ver e continuar vivo. Mas há um lugar perto de mim onde você ficará, em cima de uma rocha. E quando a minha glória passar, eu o colocarei numa fenda da rocha e o cobrirei com a minha mão, até que eu tenha acabado de passar. Então tirarei a minha mão e você me verá pelas costas. E Moisés pôde contemplar somente uma parcela da glória de Deus. Moisés pôde ver a Deus de costas. No capítulo 34 diz que ao Moisés descer do Monte Sinai com as duas tábuas da aliança nas mãos, ele não sabia que o seu rosto resplandecia por ter conversado com o Senhor. Quer você também poder ver a glória de Deus? Que o seu próximo veja o seu rosto brilhando para honrar e engrandecer o nome do Senhor? Não há como nos encontrarmos com o Deus Criador de céus e terra, Rei dos reis, Senhor dos senhores, e não sermos transformados, não mostrarmos ao próximo o quanto brilhamos através dele, sendo espelhos do seu brilho, da sua glória. Você é convidado nesse momento a se colocar em pé e pedir: Senhor, que a tua glória esteja conosco. Inunde este lugar. Cante conosco. Cantemos juntos. Vai a glória da tua presença.
de oração, nos aproximando mais de Deus, você diz nesse momento: Senhor, eu quero estar mais perto, dia após dia. Cantemos juntos. Mais perto quero estar, meu Deus, de ti. Ainda que seja dor, me una a ti. A sua oração. Eis meu constante orar. Oração em que a gente pode falar com Deus diariamente. A gente se aproximou mais dele, mas ele quer continuar conversando conosco dia após dia. E assim como Moisés conversou com Deus, a gente também pode. Cante sobre isso neste momento. Seu melhor louvor, sua melhor adoração. Cante conosco. Na oração encontro calma. Faz bem. Orar a Deus faz bem a alma. Falar com Deus me satisfaz. Ele nos dá esse privilégio. Sua voz. Grande é o nosso Deus. Grande é o nosso Deus. E as suas obras. E as obras que Ele faz sentido. Só nele
mais bonito. Querido Deus, muito obrigado por mais um sábado. Obrigado porque a gente tem o privilégio de, assim como Moisés viu a tua glória e conversou contigo, a gente pode conversar contigo e podemos refletir a tua glória para as pessoas que nos cercam. Senhor, aceita o nosso louvor, a nossa adoração e nos usa quando sairmos daqui. É o que nós te pedimos, no nome de Jesus. Amém. Olá, igreja querida. Eu tenho a alegria de apresentar para vocês, eu e o pastor Marcos aqui, a Roberta e também o Seiji. A Roberta, ela está acompanhada aqui, onde está a mãe Helena, a sogra Helena, o esposo Arthur, aqui a irmã Renata, os filhinhos. Eu gostaria de convidar vocês que viessem aqui para acompanhar mais próximos, né? E que bênção a gente ter esse momento aqui com a Roberta, onde ela entrega novamente o coração dela a Jesus, depois de, por alguns motivos que só você sabe, né, Roberta? E Jesus se desviou dos caminhos do Senhor e está aqui de volta e clamou por esse dia, esperou demais. Louvado seja Deus por isso, Roberta. E aqui o Seiji, o pai dele, está assistindo a mãe lá do Japão, outro lado do mundo. Eu acho que está aqui nessa câmera, vamos ver se vai chegar aqui. Isso, está aí os pais lá no Japão, do outro lado do mundo. Deus abençoe o Rubens, irmã. Muito bom estar aqui, depois de tanto tempo de estudo, de oração. E a classe do Seiji, a classe da Escola Sabatina, e acolheu Seiji, o Renê, o professor, deu estudo bíblico, fizemos a visita junto, preenchemos a ficha batismal, a classe acolheu, abraçou, e agora está aqui, ó, vai renascer em Cristo Jesus. A avó, eu ia falar da avó, que bom, e a vovó está aqui, a gente esteve lá, a vovó mora onde? Belém, logo ali. Logo ali pertinho, Belém do Pará, tem aquele sotaque bem gostoso que a gente gosta de ouvir, né, vó? E está aqui para prestigiar a entrega do neto, muito bom. E a gente louva a Deus por esse momento. Obrigado por todos vocês que acolheram o Seiji e também a família que veio prestigiar aqui a entrega da Roberta, né, do coração dela, Senhor. Nesse momento, querido Seiji e Roberta, vocês já fizeram a declaração, né, de os votos batismais de vocês na presença de alguns membros da igreja, testificando de que vocês aceitam, né, tudo que está de conformidade com a palavra, os ensinamentos também da Igreja Adventista do Sétimo Dia. E nós temos o prazer nesse momento, eu e o pastor Marcos Bonfim, de, para o perdão dos pecados de vocês, para vocês renascerem uma nova vida em Cristo Jesus, terem a vida passada sepultada nas águas, nós temos o privilégio de batizá-los nesse momento. E nós os batizamos nesta hora, invocando o nome do nosso querido Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.
Tutui chamando, Tutui, o filho da Roberta, Deus seja louvado. Quero aproveitar nesse momento para fazer um apelo para você que está aqui na igreja nos assistindo. Tome também a sua decisão pelo batismo, por estudar a Bíblia. Nós temos aí na frente dos bancos aqui na igreja um QR Code onde você pode apontar o celular, pedir um estudo bíblico. Se você está decidido, está preparado também, ou quer se preparar para o batismo, enfim, coloque ali o seu contato, o seu nome. Se você quer uma oração, uma visita, a gente está aqui para atender e servir e ajudar você também nessa decisão. Não deixe passar, tome a sua decisão como tomou aqui o Seiji, Roberta também. Amém? Deus seja louvado pela vida de todos. Bom sábado, igreja. Que alegria, né? A gente assistir a decisão do Seiji e da Roberta entregando a vida para Jesus. Isso é maravilhoso. Esse é o momento onde nós, como igreja, temos oportunidade de participar na pregação do Evangelho, enviando os recursos através dos nossos dízimos e das nossas ofertas. As diaconisas vão se colocar à disposição já nos lugares certinho para vocês fazerem essa entrega. Vocês podem fazer também através do QR Code que está aí no encosto do banco à sua frente e também do QR Code que aparece na tela para vocês. Eu quero ler um texto da Bíblia aqui, juntos, para nós meditarmos nesse momento. Está lá no livro de 2 Coríntios, capítulo 8, e a partir do verso 13 diz o seguinte: não se trata de fazer com que os outros tenham alívio e vocês tenham sobrecarga, mas que haja igualdade. Nesse momento, a abundância que vocês têm supre a necessidade deles, para que a abundância deles venha a suprir a necessidade que vocês vierem a ter no futuro. Assim haverá igualdade. Hoje nós, como igreja, somos muito abençoados. Hoje você tem trabalho, tem saúde, tem energia. Você está aqui hoje, você tem uma igreja para congregar. Tem lugares e pessoas no mundo que não têm isso. E é nossa responsabilidade como cristãos fazermos parte dessa missão. A missão que não é nossa, a missão que é de Deus, mas que nós somos chamados e desafiados a participar. Nesse momento, as diaconisas estarão posicionadas para o recebimento dos dízimos e das ofertas. Enquanto você escuta a música, enquanto você louva, você é convidado a participar conosco através da doação dos dízimos e a entrega das ofertas. Deus abençoe. Bênçãos materiais, você agradece a Deus através do canto. Cantemos juntos. Ó Pai que estás no céu, venho te agradecer por teu cuidado e amor. Graças a Ti, Senhor.
Tenho uma boa notícia para dar para vocês. Nós chegamos a 90% da meta do mutirão de Natal. Amém? E infelizmente eu não vou vir mais aqui todo sábado falar, né? Ô, pessoal, vamos lá, mutirão de Natal. Agora é só final do ano que a gente vai voltar a essa saga, né? Mas a gente chegou aí aos 90, pouquinho mais de 90 mil reais de meta alcançada. Louvado seja Deus por isso. A gente depois vai trazer o relatório aqui de onde está indo tudo isso, esses valores, né? E a gente está indo lá para o Líbano. A Ellen está me ajudando. Já colou, a Ellen foi ligeira, gente. A hora que eu pensei que ela ia estar colando, já está colado. A gente já está com os 90% da meta ali. E louvado seja Deus pelo teu envolvimento, pela tua participação. O verso que eu acabei de ler, lá de 2 Coríntios, né, capítulo 8, fala exatamente sobre isso. Hoje nós temos para podermos abençoar. Talvez um dia lá no futuro nós precisaremos ser abençoados pelos recursos, como já fomos no passado, pelos recursos de outras pessoas, de outros países. Que Deus continue te abençoando e colocando dentro do teu coração o desejo, a vontade e a ação de participar da missão. Eu quero te convidar para nesse momento nós nos ajoelharmos, para nós fazermos uma oração de gratidão a Deus pelo culto de hoje, pelo mutirão de Natal, os valores arrecadados e também pela mensagem que a gente vai ouvir daqui a pouco. Querido Deus e amoroso Pai, a tua igreja está aqui de joelhos, nós nos colocamos nas tuas mãos, pedindo para que o Senhor continue conosco no restante desse culto, que é para o Senhor, que o Senhor purifique o nosso coração, os nossos pensamentos e que nos ajude a cada dia a sermos melhores, Pai, para a honra e glória do teu nome e pela tua graça. Nós já louvamos, nós já aqui também devolvemos os nossos dízimos, entregamos as nossas ofertas e além disso ainda a gente te louva e te agradece pelo mutirão de Natal. Um pouquinho mais de 90 mil reais aí arrecadados e a gente fica muito feliz porque a gente sabe que esse dinheiro vai fazer a diferença e vai ser bênção na vida de pessoas aqui em Curitiba e lá no Líbano, Pai. Continue conosco, nos dê sabedoria para administrarmos esses recursos e que o Senhor esteja à frente de tudo isso. De maneira especial, a gente pede para que o Senhor fale ao nosso coração mais uma vez nessa manhã, assim como o Senhor falou conosco durante essa semana. E a gente pede, Pai, que o Senhor nos mostre especificamente, Pai, aquilo que a gente precisa melhorar. Abençoe de maneira especial o pastor Marcos, continue com ele na transmissão da mensagem, como o Senhor fez até esse dia. Prepare o nosso coração, esteja conosco. E de maneira ainda especial, antes de terminar essa oração, eu peço para que o Senhor continue confortando o coração do Renê, da Júlia e da Sabrina, Pai. A perda de um ente querido não é algo fácil, isso dói. Que o Senhor esteja com eles nesse momento tão difícil, que eles não se sintam sozinhos, que eles se sintam amparados e cuidados por essa comunidade, mas principalmente que eles sintam a tua companhia ao lado deles. Dá um bom restante de culto para a gente, na tua companhia, nós oramos em nome de Jesus. Amém. Igreja querida, foi uma semana, 10 dias muito abençoados, não é verdade? E a gente, pastor, louva a Deus pela sua vida, da Mari. Eu sei como é que é a luta que a gente passa ali, né? E o Senhor só se deixou sem instrumentos e a bênção chegou. E eu quero convidar a Mari, cadê a Mari? Mari, onde está a Mari? Levante a mão aí. Mari, vem aqui na frente, se você puder. Se estiver aqui na igreja. Está aqui? Está vindo. Está vindo lá. Vem cá, vem cá. Eu sei que essas horas assim, às vezes a gente quer ficar bem escondidinho, né? Mas a Mari virou estrela popular aqui na igreja, né? Porque ela adora ficar na frente. O pastor falou tanto da Mari essa semana, né? Igual o pastor Alice falando da Tininha, né? Quando ela chegou era uma celebridade, né? Que todo mundo conhecia a Tininha. Pastorzão, a gente tem um presente para entregar para vocês, uma lembrança. O que vocês acham dessa lembrança?
Abre aí, mostra para a turma. Acertaram. Essa aqui é da Mari. Mostra para a igreja o que, que é aí. Tem que mostrar? A igreja tem que saber, tem que ver esse negócio, esse presente. Que só vem uma sacola, não tem noção. Yes! Querendo que eu faça oração. Eu acho que está trocado ali a sacola, viu? Essa aqui não é dele. Não tem problema. E é de casalzinho, hein? De casalzinho. Olha só, mostra lá o desenho. Que lindo. Mostra lá igualzinho, o parzinho igual. Pastor, nossa, não é fazer propaganda, mas a propaganda da oração, né? Então, tá aí. Ah, e aqui junto tem um cartãozinho. Isso, tem um cartão. Esse é um cartão presente. Oh. Ok? O senhor pode usar ele em qualquer lugar do mundo. Ok? Que ótimo. Amém. Muito e aí, obrigado, gente. Desfrutar da bênção com a sua muito esposinha. Obrigado. Né? Muito obrigado. Muito imagina, obrigado. Pastor, a gratidão é toda nossa. Que Deus continue abençoando vocês, né? Amém. E usando o Senhor no seu ministério, como tem feito até aqui. Amém? Amém. Amém. A Deus seja toda glória a honra e toda a glória, né? Quero pedir para o nosso ancião hoje de turno, que está aqui, Samuel, vai fazer uma oração pelo Senhor de gratidão e também, nesse momento, uma vez mais, colocando a vida do Senhor, da Mari também nas mãos de Deus. E também pela mensagem. Vamos nos ajoelhar. Senhor Deus, Pai eterno, mais uma vez aqui na qualidade de teus filhos, levantamos os nossos pensamentos em oração a ti. Ainda, Pai, precisamos orar porque os nossos pecados fazem separação entre nós e ti. E não podemos conversar com o Senhor face a face, Pai. Mas que nesse momento, Teu Santo Espírito possa pairar sobre a Tua casa e de uma forma simbólica viaje pela internet e o Teu corpo de Cristo, que está espalhado pelo mundo inteiro, seja abençoado através deste Teu servo, Pai, que mais uma vez seja usado pelo Teu Santo Espírito para falar ao nosso coração e as nossas mentes, Pai. Pedimos uma bênção especial sobre a vida dele, sobre o ministério, sobre a sua esposa Mari. Onde estiverem, Pai, eles sejam bênção, sejam placa de sinalização que conduz ao céu. E que nós possamos, Pai, nos converter a cada dia e tomar tempo em oração a ti, Senhor. Abençoa cada família aqui representada. Em especial, Pai, temos famílias que estão de luto nesta manhã. Que o Teu Espírito seja realmente o consolador do coração dessas famílias enlutadas. Que, Senhor, eles possam, nesse momento de tristeza, Pai, olhar, mirar o olhar a Ti, para que coloquem como ponto principal de suas vidas estar no céu contigo pela eternidade e ao lado de quem eles amam, Pai. Tudo isso, Pai, pedimos e agradecemos em nome do Teu Filho amado Jesus. Amém. Muito obrigado. Vamos conversar sobre a palavra de Deus. Estamos finalizando os 10 dias de oração. Como é que está o seu hábito, a sua rotina de busca de Deus? Isso é muito importante. A coisa mais importante dessa semana é o que está acontecendo na sua casa, não o que está acontecendo aqui na igreja. Eu recebi vários contatos de pessoas que estão assistindo essa, na verdade não é uma semana, são os 10 dias, né? E um contato me impressionou bastante. Uma pessoa disse para mim assim: pastor, eu estou já desanimando de lutar contra o pecado. Eu luto e parece que o pecado me vence e eu caio de novo, eu já não sei mais o que fazer. Então, eu acredito que isso é um problema
muito mais comum do que essa pessoa pensa. Eu enfrentei esse tipo de problema. E eu estava a ponto de desanimar de seguir a Deus. Porque eu pensei que vida cristã não era para mim. Eu não tinha nascido para isso. Eu nasci com a pá virada, eu nasci para o outro lado. Coisa de cristão é para ancião de igreja, para quem tem um outro jeito, não o meu jeito. E eu estava para desistir, quando escutei numa semana de oração algo que eu quero compartilhar com você e que me ajudou tremendamente. Esse pastor dizia assim: enquanto você estiver lutando para vencer o pecado, você será derrotado. Porque essa luta não é sua, é a luta de Jesus em você. Quando Cristo estiver em você, Ele vai lutar para vencer o pecado. Então não lute, a sua luta, o foco da sua luta, o seu gasto de energias espirituais, não é para não pecar. A sua principal energia, o seu foco de luta no grande conflito, é para você manter-se conectado com o Senhor, andar com Ele, desenvolver rotinas de comunhão com Ele. Jesus diz: aquele que estiver ligado a mim, esse vai produzir muito fruto. Estuda lá João capítulo 15, né? Aquele que permanecer em mim vai produzir muito fruto. Esse é o segredo. O meu foco é acordar de manhã e não dizer de maneira presunçosa: a partir de hoje não vou fazer mais isso. Isso é presunção. Quem sou eu para dizer que a partir de hoje não faço mais isso? Não olho mais aquilo, não toco mais nisso, não bebo mais isso, não fumo mais isso? Quem sou eu para dizer isso? Eu posso dizer: Senhor, me ajuda, meu Deus. Eu não tenho força, eu sou fraco e sem vigor. Lembra desse hino? Eu sou fraco e sem vigor, mas eu quero fazer paz com o Senhor, porque aí eu sou forte. O fraco se faz forte. Jesus falou: sem mim nada podeis fazer. Sem Jesus você não vai fazer nada, você não consegue vencer. Você precisa dele. E você encontra Ele cada manhã lá na sua casa, não é na igreja. Claro que na igreja a gente encontra com Ele também, mas é em casa que a batalha é ferida. É em casa que a vitória ganha. É no desenvolvimento de hábitos, de regularidade, de acordar todo dia. Falhou hoje, recomeça amanhã. E se pecou, temos advogado junto a Deus, Jesus Cristo, justo. Ele é propiciação pelos nossos pecados. E não só pelos nossos, mas pelos pecados do mundo inteiro. Então, quero deixar para você de presente um verso. Romanos capítulo 5, verso 1 diz assim: aquele que está... Me fugiu Romanos capítulo 5, verso 1. 3, verso 1: é justificados pela fé, temos... agora lembrei. Romanos 5, 1 é: nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Escuta, pega esse verso, recorda esse verso, memoriza esse verso, põe ele na sua cabeça e sai no dia decorando, falando, recitando: nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Você acordou, põe a Jesus em primeiro lugar, vai à presença dele, usa a sua Havaiana, pode ser de outra marca, não precisa ser a Havaiana, usa o seu chinelo ou uma almofadinha, ajoelhe-se na presença. É alguém maior que você, por isso você se põe de joelhos. É alguém maior que você. Vai lá, se ajoelha, fala com ele: Senhor, vem comigo para o dia, eu não quero ir sozinho. Eu quero que o Senhor envie o Espírito Santo vai tomar posse de mim. Lá em Ezequiel capítulo 36, verso 26 em diante, Deus diz assim: eu vou tirar de você o coração de pedra e vou dar para você um coração de carne. Eu vou pôr em você um novo coração, vou pôr em você o meu espírito, e eu vou fazer você andar nos meus caminhos e obedecer aos meus mandamentos. Essa é a obra dele, não é a obra sua. Ele fala: eu vou fazer isso em você. A sua tarefa não é lutar para não pecar, apenas. A sua tarefa é pôr ao Senhor em primeiro lugar. Eu vou acordar, não vou fazer nada antes da presença do meu Deus. E quanto tempo você precisa para fazer isso? Peça o Espírito Santo para dizer para você quanto tempo você precisa. Agora, eu vou dizer para você que se você passa um minuto na presença de Deus, um minuto orando,
um minuto lendo a sua Bíblia, um minuto olhando a sua lição da escola sabatina, feijão não cozinha em um minuto. Você não adianta você só dar fogo de qualidade para o feijão, você pode queimar o feijão. O feijão precisa ficar lá 40 minutos fervendo para poder dar caldo, para poder amolecer. E a minha cabeça é feijão velho, que precisa de mais ainda. Então, eu preciso que a minha cabeça fique cozinhando na presença do Senhor para amolecer o meu coração e para eu aprender as coisas espirituais. Então, assim, para pensar que horas você vai ter que reorganizar a vida em torno da busca de Deus. Que horas eu vou deitar? O que eu vou fazer à noite? Que horas eu vou acordar? Senhor, me ajuda a focalizar minha vida em torno da busca do Senhor. Quero pôr o Senhor como prioridade. Quando você faz isso, Jesus envia o Espírito Santo. Ele toma controle da sua mente. E ele começa a afetar os processos mentais, o raciocínio, a tomada de decisões. E aí que a vitória contra o pecado surge. Agora, se você banca o presunçoso e ouve a mensagem de Deus e fala igual Israel falou, a partir de hoje não faço mais isso, a partir de hoje... Você está sozinho na sua força. Mas quem é você? Você é pecador. Eu sou pecador, nós somos fracos. Nós não temos esse poder todo. É o poder do Senhor em nós. Deus abençoe você que está lutando para fazer a vontade do Senhor. Lute para andar com o Senhor mais do que você luta para fazer a vontade dele. As duas coisas precisam estar juntas. E se uma tem que vir primeiro, é a busca por Deus. Você está lutando para vencer o pecado? Pensa na mensagem do primeiro dia. Eu vou à presença de Deus. Qual é a minha crise? Qual é o meu problema? O meu foco não é o problema. O meu foco é estar na presença do Senhor. Como que eu adoro o Senhor? Veja de novo a mensagem do primeiro dia. Essa mensagem é muito importante. Qual é o foco do meu momento de oração? Não é nem pedidos, é estar à presença de Deus. Mas agora o último tema que nós temos para essa semana está relacionado com os nossos desejos. Se Deus já conhece tudo, se Ele já sabe tudo, por que eu tenho que orar? Por que eu preciso orar? Deus já conhece todas as coisas, Ele é onisciente. Para que eu preciso pedir? E por que eu preciso pedir insistentemente? É porque quanto mais eu peço, mais consciente da minha debilidade, da minha fraqueza eu me torno. E mais desejoso de conhecer a sua vontade eu fico. Por isso que Jesus disse, orai sem cessar. E Ellen White diz uma coisa muito interessante no livro O Grande Conflito. Ela diz assim, faz parte do plano de Deus conceder em resposta à oração de fé coisas que ele não concederia de outra maneira. Então tem gente que pensa assim, não, Deus já sabe tudo o que eu preciso, ele é bom, então eu não vou nem orar, porque ele já vai fazer, ele já sabe das minhas necessidades. Mas escuta, faz parte do plano de Deus conceder em resposta à oração de fé coisas que ele não daria se você não pedisse. Você quer ver um exemplo? Você vê a história de Elias lá no Monte Carmelo. Elias está lá lutando contra os sacerdotes de Baal. Uma guerra espiritual. Elias vence a batalha. Havia vários anos sem chuva. A estiagem muito grande. Deus fala, agora vai chover. E o que, que Elias faz? Elias vai lá para o alto do monte e começa a orar. E ele leva o seu servo e diz para o servo, dá uma olhada lá, vê se já vem chuva, não vem. Olha de novo, não vem. E ele ora, e ele ora, e ele ora. E Ellen White diz assim, se Elias não orasse, não choveria. Como é, Deus não falou que viria chuva? Deus prometeu um monte de coisas a seu respeito. Mas não me pergunta que eu não sei explicar. Eu só sei que parece que a nossa oração destrava alguma coisa. Eu não entendo que coisa é essa. Mas a nossa oração destrava alguma coisa. Deus precisa da minha oração para que coisas aconteçam. Ore. Ore constantemente.
ore repetidamente pelas mesmas coisas, a nossa oração destrava as portas do céu. Ela é muito importante. Eu quero compartilhar com você algumas promessas. Uma delas, vou apenas citar, Filipenses 4,19. O meu Deus, segundo a sua riqueza em glória, suprirá em Cristo Jesus, perdão, cada uma das vossas necessidades. Um outro texto que eu quero citar, Efésios capítulo 3, verso 20. Paulo fala assim: aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que aquilo que pedimos ou pensamos. Você pede alguma coisa, você pensa alguma coisa, Paulo fala assim: Deus é poderoso para fazer infinitamente mais do que aquilo que você pede, que você pensa. Tem gente que foi assim: aí, se eu errar na oração, deixa eu pensar nas palavras que Deus vai me dar aquilo que eu pedi. Não, Ele vai dar mais. Ele é poderoso para fazer infinitamente mais do que aquilo que nós pedimos ou pensamos. Eu quero compartilhar com você sobre essa questão dos desejos. Tem gente que, eu já li isso, eu já li escritores escrevendo isso, dizendo assim: olha, Deus não promete conceder os nossos desejos, Deus promete conceder as nossas necessidades. Quais são as suas necessidades? Então nós temos lá a pirâmide de Maslow das necessidades. Não, e Deus vai suprir as necessidades, mas é isso. Será que Deus supre só as necessidades ou Deus supre os desejos? Eu quero compartilhar com você alguns textos. O primeiro deles está em Salmo capítulo 20, livro de Salmos, no Salmo capítulo 20, verso 1 a 4. Olha que coisa linda, diz aqui: o Senhor te responda no dia da tribulação, o nome do Deus de Jacó te leve em segurança, do seu santuário te envie socorro e desde Sião te sustenha. Lembre-se de todas as tuas ofertas de manjares e aceite os teus holocaustos, os teus sacrifícios. Deus é um Deus que se lembra das minhas ofertas. Tem vários textos na Bíblia dizendo que Deus está atento às ofertas. Jesus se sentou em oposição à tesouraria do templo para olhar as pessoas entregando as suas ofertas. Ele estava ali de propósito. As nossas ofertas sobem como incenso suave à presença dele. E quando chegou a viúva pobre, Jesus: vem aqui ver, chamou os discípulos, venha ver essa mulher, a oferta dessa mulher. O Senhor está vendo as nossas ofertas. Mas o que me chama a atenção é o verso 4. Verso 4 diz assim: conceda-te segundo o teu coração e realize todos os teus desígnios. Não é maravilhoso isso? Tem um outro verso que eu gosto bastante, que é o Salmo 37, o verso 4. Verso 4 diz assim: agrada-te do Senhor, e Ele satisfará aos desejos do teu coração. Amém. Que coisa maravilhosa! Eu gosto de prestar atenção na parte final do verso, que diz que Deus vai te satisfazer os desejos do meu coração. Mas eu não presto tanta atenção no começo, que o começo diz assim: agrada-te do Senhor. Como que eu faço para me agradar do Senhor? Eu tenho que conhecê-lo, eu tenho que andar com ele, eu tenho que passar tempo com ele para eu poder me agradar dele. Se eu me agrado dele, ele satisfará aos desejos do meu coração. Mas qualquer desejo: Senhor, eu queria matar fulano. Senhor, me ajuda a sequestrar uma pessoa? Me ajuda a roubar? Eu estou querendo adulterar com alguém, o Senhor me ajuda? Será que qualquer desejo Deus vai satisfazer? Não. Quais são os critérios ou quais são as condições para que Deus satisfaça os nossos desejos? A primeira condição, anota aí, mas vai estar na descrição do vídeo, tá? Vai estar depois as condições. A primeira delas está em Mateus capítulo 7, versos 7 a 11. A gente não vai ler, só vou citar. Jesus diz: pedi e dar-se-vos-á. Buscar, eu tenho que pedir. Então essa é a primeira condição, pedir. A segunda condição nós já lemos, Salmo 37, verso 4: agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do teu coração. Claro que a pessoa que se agrada de Deus, ela vai pedir coisas de acordo com a vontade de Deus, né? Então, se você se agradar do Senhor, se agradar da vontade dEle, Ele vai satisfazer os desejos do seu coração. Terceiro lugar, temor do Senhor. Lembre-se, você lembra disso que nós estudamos? Eu não me lembro se foi
creio que foi o terceiro dia desses 10 dias. Aquele que teme ao Senhor, veja lá, Salmo 145, rapidamente vamos para o Salmo 145, que eu tenho que contar uma história para vocês. Então eu quero terminar os 5 pontos antes da história. Salmo 145, versos 14 a 19. Diz assim: o Senhor apruma, o Senhor sustém os que vacilam, apruma todos os prostrados, em ti esperam todos os olhos, e tu a seu tempo lhes dás o alimento, abres a mão e satisfazes de benevolência todo vivente. Eu vou pular para o verso 18. O verso 19 diz assim: ele acode à vontade de quem? Daqueles que o temem. Você teme ao Senhor? Você teme ao Senhor? Que coisa interessante. Ele acode à vontade daqueles que o temem. Atende-lhes o clamor e o salva. Então você precisa pedir, você precisa se agradar do Senhor, você precisa temer ao Senhor. Quarta condição: seus pecados precisam estar confessados. Salmo 66, verso 18, diz: se eu abrigasse iniquidade ou vaidade, iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouviria. Eu estou vivendo em pecado, é pecado que eu sei que é pecado, eu continuo pecando, e aí eu acho que a graça do Senhor serve para cobrir a minha sujeira. Não, a graça do Senhor serve para cobrir minha sujeira quando eu quero que Ele a limpe, mas não para cobrir a sujeira debaixo do tapete e deixar a sujeira lá. Não, é para tirar a minha sujeira. Para isso que serve a graça do Senhor. E quinto lugar: quando eu não confio completamente nos meus desejos. O Senhor quer satisfazer os meus desejos, mas eu preciso desconfiar dos meus desejos. Porque às vezes os meus desejos não são bons, e eu não percebo que os meus desejos não são bons. Jeremias capítulo 17, verso 9, diz assim: enganoso é o coração, desesperadamente corrupto, quem o conhecerá? Meu coração me engana. Eu posso desejar coisas que no seu fim são coisas que vão me trazer muito prejuízo. Há caminho que para o homem parece direito, mas lá no seu fim é caminho de morte. Por isso que João, primeira epístola de João, capítulo 5, verso 14 e 15, não vamos ler. João diz assim: se pedirmos alguma coisa segundo a sua vontade, Ele nos ouve. Eu preciso pedir, preciso acrescentar isso na minha oração: Senhor, eu queria tanto esse negócio. Como que orou Jesus quando estava lá no Getsêmani? Pai, que palavrinha que Ele usou? Olha as palavras que Jesus usou. Copia, não é plágio, copia a oração de Jesus. Pai, olha que sabedoria, se possível for, né? No meu caso, Pai, se possível for, eu gostaria de namorar com a Mari. Contudo, não seja aquilo que eu quero, e sim o que tu queres. Esse tipo de oração agrada demais a Deus. Porque não é uma oração presunçosa de alguém que acha que Deus é tipo o gênio da lâmpada, que eu esfrego e Ele vai fazer o que eu quero. Ele é Deus, eu sou criatura. Ele sabe o que é o melhor, Ele é Deus, Ele é bom. Ele vai cuidar de mim. Mas eu preciso dizer para Ele que eu confio na escolha dEle, que a escolha dEle é para o meu bem. Que Ele cuida de mim, que Ele me ama, Ele é fiel, Ele vai fazer o melhor para mim. Eu quero contar para você uma história bem doída, que foi doída para nós. Essa história aconteceu entre 95 e 96. Sábado passado eu contei a história que aconteceu um pouquinho antes, alguns anos antes. Nessa vez, a história do sábado passado foi uns 3 a 4 anos antes. Agora, 95 e 96, a Mari e eu recebemos um chamado para ir trabalhar em Santa Catarina. Mas como que aconteceu esse chamado? Eu era pastor de uma igreja muito influente em São Paulo. Uma igreja grande, era considerada a igreja mais importante daquela associação. E depois de trabalhar 2 anos naquela igreja, eu fui transferido para uma igreja que ainda era bastante importante, mas não era mais a igreja mais importante daquela associação. E eu vou contar uma coisa para vocês que eu tenho vergonha de contar para vocês, mas vocês não vão contar para ninguém, né? Então, vou contar. Eu fiquei tão magoado com essa transferência,
tão dodóizinho, tão magoado. Como que faz isso comigo? Eu me achava uma pessoa muito importante. Eu achava que eu era grande coisa, assim. Eu achava que era importante, sou pastor da igreja mais importante da sociedade. Agora me transfere, não sou mais o pastor da igreja mais importante. E aquilo foi crescendo tanto dentro de mim que eu já não tinha vontade de pregar, já não tinha... Não perdi o trabalho, não perdi salário, tudo igual. Eu só era pastor de outra igreja, mas eu já fiquei desanimado assim do ministério. Não tinha vontade de pregar, me desanimei completamente. E olha como que paciência que tem Deus. E se isso é coisa de estar na cabeça de pastor, né? Aí Deus foi falando assim para mim. Deus foi devagarinho, ele foi comendo pelas beiradas, foi comendo. Mas eu me lembro quando eu entendi Deus falando assim para mim: meu filho, você é um baita de um mercenário. Você não trabalha pelo serviço, pelo amor ao serviço, pelo amor às almas. Você está em busca de honra. Você está em busca de glórias humanas. Você quer ser uma pessoa importante. Você não quer ser um servo. Você não veio aqui para imitar Jesus, que desceu do céu para morrer por outros. Nessa outra igreja que você está indo, tem gente igual tem na outra. Tem pessoas naquela região precisando receber estudo bíblico. E você está triste porque você está pensando em você. E eu entendi claramente a seriedade do meu pecado. Falei, e eu comecei a orar a Deus. Meu Deus, muda minha natureza, meu coração. Eu sou uma perdição. Como Davi falou, eu sou um poço de perdição. Mas eu tinha ido tão longe na minha mágoa. Eu estava magoado com o presidente da associação, magoado com o pessoal da associação, que tinha feito essa terrível maldade de me transferir de uma igreja para outra. Qual é o problema? Qual é o problema de transferir de uma igreja para outra? Se o meu ministério, eu posso pregar lá do mesmo jeito? Não, mas mexeu com o mimimizinho. É? Fiquei magoado. E eu tinha ido tão longe que, ó, ainda que eu estivesse consciente que aquele processo mental era um erro, eu não conseguia me desvencilhar dos sentimentos ruins. Eu estava com sentimentos muito ruins. Eu comecei a orar a Deus em desespero. Meu Deus, eu confessei meu pecado para Mari e para Deus. Falei, Mari, eu errei. Eu estou achando que essas pessoas lá da associação que dirigem a minha vida, não são eles que dirigem a minha vida, é Deus que dirige a minha vida. Romanos 8:28 diz que todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus. E hoje eu olho para trás, eu precisava ter saído daquela igreja. E talvez precisava ter saído antes, para não perder a vida eterna. Porque quem trabalha com essa motivação não está trabalhando para Deus. Está trabalhando para outra coisa, mas não é para Deus. E comecei a orar a Deus. Nisso, fico doente. Vou tentar resumir, que é uma história comprida. Fico doente, quase morro. Fiquei um mês no hospital. Deus, teve uma noite que eu tive certeza que eu iria morrer. E as pessoas também tinham certeza que eu iria morrer. Médicos, enfermeiros, e a Mari e tudo. Foi muito duro, muito duro. Essa noite... eu passei a luta de alguém que está deixando a vida, deixando tudo para trás, uma esposa nova, com filhos, com trabalho, com tudo. E milagrosamente Deus enviou alguém que orou por mim, lá no hospital, um auxiliar de enfermagem, num dia de manhã, orou por mim. E a partir daquele momento, eu não acreditava que eu seria curado mais. E eu pensei, coitado, ele é tão simplório, ele está orando, ele vai ficar tão frustrado quando eu morrer, porque eu já sei que eu vou morrer. É, e daqui a pouco eu comecei a melhorar. E fiquei, saiu do UTI, fiquei mais um tempo no hospital e finalmente saí. Mas lá de dentro do hospital, eu recebi um chamado para trabalhar lá em Santa Catarina como... diretor do departamento de mordomia cristã. Gente, eu nunca tinha imaginado antes na vida trabalhar nesse departamento. Não é um departamento assim, muito cobiçado pelos pastores, né? Ninguém quer ser, escolhe, sonha de noite, como eu queria ser um departamental de mordomia cristã. Ninguém tem esse sonho na igreja, porque é um trabalho que exige você pregar verdades cortantes, que exigem sacrifício e renúncia do eu.
E ninguém quer, a gente quer pregar coisas legais, assim, que todo mundo acha bonito. Nossa, que coisa linda. E eu pensei, gente, Deus está me chamando para isso. E aí nós fomos para Santa Catarina, nesse contexto, eu estava tão feliz de estar vivo, que para mim qualquer coisa era melhor que a morte. Qualquer trabalho que Deus me desse, eu estava feliz, porque eu estava vivo. Que coisa maravilhosa poder trabalhar. Eu falei, Senhor, eu vou onde o Senhor quiser que eu vá. Não tem, pode me pôr em qualquer igreja, lá em qualquer bairro, qualquer lugar, eu vou fazer qualquer coisa. Eu falei, então tá, então você vai pregar sobre mordomia cristã. Aí eu falei assim, mas Senhor, como é que faz? Eu não sei. Como é que prega? O que que fala? Aí eu comecei a ler o livro Conselho sobre Mordomia. E aí nesse livro, Deus parece que falava assim para mim, né? Filho, você está muito preocupado com o que pregar, o que fazer. Você tem que primeiro se preocupar em como viver. Você primeiro tem que viver essas verdades para depois você poder pregar. Se você não viver, como é que você vai pregar? E eu já contei para vocês como a gente vivia lá em São Paulo, as dificuldades financeiras. Nós, nesse tempo, a gente entregava para Deus o dízimo, 10%, mais 5% de qualquer entrada como o pacto, como oferta. E a gente vivia assim, no limite. A Mari começou a trabalhar lá em São Paulo, em escolas adventistas, no período em que as crianças estavam na escola. Então ela ia também e trabalhava. Quando as crianças voltavam para casa, ela estava em casa com as crianças, né? Guardando aquele princípio de que tem que ter alguém em casa com os filhos. Os filhos têm que estar com alguém em casa, né? E isso trouxe assim, a nossa vida financeira ficou bem esticadinha. Mas com a nossa mudança para Santa Catarina, a Mari teve que largar o trabalho. E chegamos lá já em abril, não tinha trabalho para ela. Então ficou só o meu salário. E aí Deus falou assim para mim, meu filho, você não quer aprender realmente o que é viver pela fé? Que tal se você aumentar a porcentagem do seu pacto? Mas eu relutei demais, porque como é que eu vou aumentar? Nós tivemos diminuição da entrada e agora eu vou aumentar a porcentagem que eu vou dar de oferta? Como é que a gente vai viver? E Deus parece que falava assim, meu filho, você está querendo fazer continha. Deixa eu cuidar da sua vida. Deixa eu cuidar da sua vida. Deixa eu mostrar para você o meu poder. E eu estou convencido que esse assunto de dízimo e oferta é para isso. É para a gente aprender a ver o poder de Deus. Não é para a gente ter mais. Tem gente que fala, não, dá porque aí você vai ficar rico. Vai. Não é nada disso. Eu acredito que Deus me chama para dar, para eu ter menos. No meu caso é para eu ter menos. Porque quando eu tenho menos, eu preciso orar mais. Eu preciso estar mais ligado com Ele. E se eu estou mais ligado com Ele, a vida dEle vai me transformando em minha cabecinha, que é minha cabecinha, coitada dela. Ela não vale nada a minha cabecinha. Então eu preciso de Jesus. Aí Jesus fala assim, entrega teu dízimo e tua oferta, que aí você vai ficar sem nada, você vai precisar orar. E orando resolve o seu problema. E aí nós aumentamos, dobramos o pacto para 10%. Então qualquer entrada, entregava para Deus. A gente não entregava a Deus porque tinha apelo na igreja, porque tinha um projeto bonito que a gente gostava. Não, não, não. Nada a ver. Deus me deu, eu vou entregar para Ele. Pronto. E aí nós somos, gente, uma dificuldade. Eu me lembro do dia que uma das meninas perdeu uma blusa do uniforme. Para você ver o tamanho do negócio. Ela perdeu a blusa do uniforme. E foi a mais velha que perdeu. Porque se fosse a mais nova, a blusa da mais velha, sabe? Pobre é assim, né? Não tem esse negócio, cada um o seu. Um passa para o outro, vai passando. Depois ainda vai para primo e é aquela história, né? É assim. E aí a mais velha perdeu a blusa do uniforme. E chegando o inverno. E a Mari falou assim, bem, a gente precisa comprar blusa. A gente não tinha dinheiro para comprar uma blusa do uniforme. O dinheiro era para comidinha ali assim, ó. E olhe lá, e cuidando assim com tudo, andando sobre ovos. E eu me lembro que um dia, e eu assim, nem vou dizer que nós nem oramos por esse motivo. Eu pensei, vamos orar sobre isso. A gente tinha uns momentos de oração lá em casa. E eu esqueci, não oramos. Uns dois dias depois, quando nós abrimos a porta do nosso apartamento, tinha uma sacolinha do Carrefour pendurada assim. A gente foi abrir a sacolinha, tinha 3 blusas do uniforme. Como você explica isso? Por que essas blusas não chegaram algumas semanas antes? Por que essas blusas não chegaram semanas depois? Eu falei, Mari, você comentou com alguém? Mari, você é louco? Você acha que eu vou comentar com alguém? Claro que eu não falei para ninguém. Eu também não falei para ninguém.
Quem é que sabia que a gente precisava de blusa de uniforme? Você acha que isso é por acaso? Ou tem alguém lá dentro da sua casa que sabe todas as coisas? Leia Salmo 128. Se o Senhor não guardar a casa, em vão vigia a sentinela. Se o Senhor não trouxer o sustento, inútil vai ser para você levantar de madrugada, comer o pão que penosamente você granjeia, porque aos seus amados Deus dá enquanto dormem. Ele cuida de você. E aí, gente, a Mari parece que perdeu a cabeça. Nessa situação, a Mari começou a falar assim: bem, a gente precisa comprar um apartamento. Você está louca? Com que abelha faz o mel? Aí eu me lembro assim que eu tentava mostrar o extrato. Ela olhava, aham. Falei, está vendo? A gente não tem nada na conta, como é que. Mas a gente precisa de um apartamento. E essa mulher começa a me incomodar com esse negócio do apartamento. E me incomodar. E me insistir. Que a gente, olha, nós já temos 11, 12 anos de trabalho e não temos nada. E quando se aposentar, onde é que a gente vai morar? E tem que ter um apartamento, e tem que ter um lugar para morar. Mas mulher, a coisa foi tanto que eu comecei a orar e reclamar dela para Deus. Falei, Senhor, essa mulher, eu não sei. Como é que, isso está me incomodando, porque falando de apartamento, o Senhor sabe que não tem condição. Aí parece que Deus falava assim, é ela que está doida ou é você que está doido? Ou é você que não conhece o meu poder? Você quer pedir, você está reclamando dela para mim? Mas por que você não ora a mim sobre esse assunto de um apartamento? Você não acha que eu tenho poder para dar para você um apartamento? E eu orando e lembrando de um sermão que eu tinha ouvido. E nesse sermão o pastor repetia várias vezes essa frase: que tamanho tem o seu Deus? Aí ele pregava mais um pouco e depois ele dizia: que tamanho tem o seu Deus? Eu não lembro mais do sermão, mas eu só lembro dessa frase: que tamanho tem o seu Deus? Que tamanho tem o seu Deus? Esse sermão me impressionou. E às vezes o Deus que eu sirvo é um Deus desse tamanhozinho assim. Eu não confio que ele ouve oração, que ele é poderoso. E eu nem oro, porque ele não vai ouvir. Ele está lá ocupado cuidando do universo. Ele não vai olhar para mim. Que tamanho tem o seu Deus? Que amor tem o seu Deus? E eu pensei, Senhor, o Senhor está querendo que eu ore por um apartamento? Mas que loucura, isso parece loucura para mim. E Deus fala, na Bíblia, fala assim que as coisas humanas são loucura para Deus, mas as coisas de Deus são loucura para os homens. São loucura mesmo, elas parecem loucura para nós. Então eu falei, Mari, tá bom, vamos começar a procurar. Aí a gente comprou, eu me lembro ela, eu não gosto desse tipo de coisa, eu não gosto de comprar e vender carro, não nasci para isso, né? Aí eu me lembro que a Mari ia lá, comprava jornal e começava, aquilo para mim era tão tedioso, né? Circular os apartamentos em potencial e depois ligar para as pessoas, como se a gente fosse rico, tivesse dinheiro e pudesse comprar. E aí ligando para as pessoas, e como é que é, quais são as condições e tal. Falei, gente, mas que loucura, eu estou fazendo uma, parece que, não sei, é uma loucura isso aqui. E eu me lembro de um domingo que eu botei uma bermuda, que ela falou assim, meu bem, se você ficar aqui em casa, não vamos ter apartamento, você tem que sair e procurar. Falei, mas que ridículo esse negócio, agora eu vou sair. E a mulher me pôs para fora de casa, vai procurar um apartamento. E eu botei uma bermuda, uma camiseta, um dia quente lá em Florianópolis. E eu saí procurando, mas procurar onde? Aí passava naqueles lugares as casinhas de propaganda, e pegava os folhetos e conversava com as pessoas. Gente, que loucura aquilo. Mas fomos procurando, até que encontramos algo que poderia, assim, nós gostamos, era um preço razoavelmente baixo, mas a gente não tinha entrada. Como é que a gente ia fazer? A gente não tinha entrada, não tinha um centavo em casa, não tinha nem dinheiro para comprar uma blusa de uniforme, como é que ia dar entrada? Então eu me lembro que a entrada era duas vezes o valor do meu carro. E aí eu pensei, eu vendo o carro e dou metade da entrada, mas a outra metade. Eles não aceitam metade da entrada, aceitam a entrada inteira. Como é que eu faço? Aí eu tive uma ideia. Eu pensei assim, eu vou com a negociação até o fim, se no dia de fechar o negócio não vier a outra metade, então é sinal que Deus tem um outro plano e a gente
desfaz o negócio. Eu digo para eles, olha, infelizmente não deu, um dinheiro que eu esperava não entrou. Realmente, eu esperava, mas eles não sabiam que eu esperava do além, literalmente, o dinheiro. E aí, foi assim. Aí, eu pensei, agora eu tenho que vender esse carro, porque a coisa já estava indo, né? Tenho que vender esse carro. Eu falei para vocês, eu detesto vender carro, gente, que coisa. Eu tenho tanta coisa para fazer, vou ficar lá parado vendendo carro e atrás e negociando. Nossa, e aquilo estava me pesando. Aí um dia, eu voltando de uma igreja, passei na escola adventista ali do Estreito. Era uma noite, eram umas 9 horas da noite, quando eu saí da escola, fui procurar o meu carro. Cadê o carro? Tinha sumido o carro. Falei, não, não é possível. Aí olhei bem, olhei. Será que eu parei aqui mesmo? Parei aqui mesmo, tinham levado o carro. Na hora eu fiquei chateado, gente, era o carro que ia dar uma metade da entrada. Mas logo em seguida me veio um pensamento. Deus é tão bom, Ele sabe que eu não gosto de vender carro, esse carro tem seguro. Obrigado, Senhor, porque roubaram meu carro. E aí, eu falaram, você tem que fazer BO. Fui lá fazer BO, né? Aí o policial falou assim, olha, moço, você pode ficar tranquilo que a gente vai achar o seu carro. Eu agradeci. Obrigado, Senhor. Aí saí, Senhor, não ajuda. Tanto carro é roubado, não é encontrado. Ajuda que o meu não seja encontrado. E orando assim, sem parar para não encontrar o meu carro. Orando. Ia para o banheiro lá na associação, trabalhava na associação. Fechava a porta, orava. Eu me lembro numa quarta-feira que eu fui no culto de oração. Aí uma irmã falou assim, pastor, que coisa. Roubaram o seu carro, você está tão tranquilo. Que fé que você tem. Falei, não posso nem falar para ela que, na verdade, eu estou orando para não encontrar esse carro. E orei assim, mas olha, 3 dias depois a polícia me liga. Polícia fala, achamos seu carro, vem buscar. Ai, acharam o carro. Que coisa. E aí eu contei para alguns amigos, né? Falei, pô, vocês nem adivinham, eu estava orando para não achar, porque eu estou querendo comprar um apartamento. E eu contei a história para eles. Mas enfim, agora eu vou ter que vender o carro. Então contei para todo mundo a história, todo mundo estava sabendo. Passa mais uma semana, a Mari que trabalhava, já estava trabalhando nessa escola. A Mari me liga meio-dia e fala assim, bem, você veio aqui buscar o carro? A gente tinha um carro só. Eu falei, não. É porque eu não estou achando o carro. Eu acho que eu parei ali assim, em tal lugar, e não está. Olha bem, porque você às vezes não lembra onde você põe o carro. Ela, eu já olhei, já deu a volta na quadra, já. Então, pera que eu vou aí. Um amigo meu me levou lá na escola, chegamos lá, o carro não estava mais. Tinham levado outra vez o mesmo carro, do mesmo lugar. Pensei, gente do céu, agora que eu já contei toda a história para todo mundo, que eu queria que não achasse o carro, algum espírito de porco vai falar assim, esse cara deu um jeito no carro para ganhar o dinheiro do seguro. Eu fiquei desesperado. Falei, Senhor, por favor, Senhor, ajuda a encontrar esse carro. Senhor, por favor, vamos pensar, um pastor foi lá e deu um fim no carro para ganhar o seguro e tal. Gente do céu, que desespero. Eu orava à noite, passava a noite orando, Senhor, me ajuda, ajuda a polícia a encontrar esse carro. Finalmente encontraram o carro, de novo. Estava lá o carro de novo. E chegando perto, a hora da gente fechar o negócio. E a outra metade, nada do dinheiro. Aí nisso, a minha secretária bate o carro. Tem um acidente na BR-101, ainda não era duplicada. Capotaram o carro, tinham recém comprado o carro. Capotaram o carro, perda total. Aí ela foi à associação para requerer o seguro. Quando foram olhar a documentação, o carro dela, por alguma razão, não estava segurado. Ela perdeu o carro e teve que continuar a pagar até o fim. Estava meses com o carro. E ela estava muito chateada. Eram recém-casados, estava muito chateada, chorando. Aí eu fui falar com o tesoureiro. Falei, pastor, olha o que aconteceu com essa moça. Será que não tem um jeito da gente ajudar ela? Aí ele falou assim, pastor, você sabe como que a igreja lida com finanças. A gente não pode fazer isso. Como associação, nós não podemos ajudar ela. Nosso dinheiro é todo auditado, é tudo muito controlado. Agora, como indivíduos, nós podemos ajudar. Podemos fazer uma vaquinha aqui e ajudar ela, mas como igreja não podemos fazer nada.
Nossa, é sério esse negócio? Ele falou, claro que é sério. Aí eu disse para ele, pastor, então, e o meu carro? Será que está segurado? Ele falou, claro, seu carro está segurado. Você veio de São Paulo, todo o seu prontuário foi transferido, está tudo certo, está tudo, seu carro está segurado. Sim, eu vou lá buscar o documento para mostrar para você. E ele saiu da sala e eu fiquei ali esperando, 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 e o homem não voltava. O homem não voltava, não voltava, não voltava, não voltava. Daqui a pouco ele voltou lívido. Pastor do céu, seu carro também não está segurado. E o Zé orando para o carro não ser encontrado. Você vê que Deus que a gente serve? Deus fala assim, meu, você é tão tontinho. Cara, você é tonto demais. Olha o tipo de oraçãozinha que você faz. E por isso que Paulo diz que o Espírito Santo intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Deus fala assim, Ele está querendo o melhor, mas eu vou dar o que ele precisa, não o que ele está pedindo, porque o que ele está pedindo é tolo. Enfim, na hora de fechar o negócio, na hora de fechar o negócio, o meu sogro, que estava tentando vender uma loja que ele tinha em Porto Alegre por tempo e estava com muita dificuldade, ele, nessa semana ele vende a loja e me liga e diz assim, e aí, filho, sei que vocês estão querendo comprar um apartamento. Posso comprar junto com vocês? Posso ajudar na entrada? E aí vendemos o carro foi aceito o negócio, compramos o apartamento. Mas agora começamos a pagar prestação, 30 anos de financiamento. E alguma coisa aconteceu, que essa prestação foi aumentando, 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 a tal ponto, porque a igreja nos garante habitação. Então, com esse recurso que a igreja... com a qual a igreja nos garante habitação, eu conseguia pagar a mensalidade do financiamento. Mas a igreja não vai dando conforme o financiamento vai aumentando, ela dá aquele teto que dá para todo mundo é igual. E o valor da parcela do financiamento foi aumentando, aumentando, eu comecei a ficar desesperado, porque a gente vivia ali, ó, no justinho mesmo. E eu fui um dia lá no banco tentar renegociar, e era muito difícil não conseguir renegociar. Tinha que arrumar muitos documentos, eu não tinha tempo. Falei, Senhor, eu vou pôr nas Tuas mãos, eu não tenho tempo, tenho tanta, vou viajar, vou fazer isso, fazer aquilo. Vou pôr nas Tuas mãos, Senhor, eu não consigo fazer isso. Passaram-se mais 2 meses, e um dia eu recebi uma ligação do BESC, Banco Estadual de Santa Catarina. Nesse banco onde eu havia feito financiamento, eu fiz amizade com o rapaz que trabalhava no financiamento. A esposa dele era evangélica, ele não queria saber nada. E eu dei para ele uma Bíblia e dei para ele um grande conflito. Eu orei com ele. Ele falou, olha, eu não sou religioso, mas eu vou levar para minha esposa. Ela vai ler, ela vai gostar. E eu recebi uma ligação desse homem dizendo, você poderia vir aqui ao banco? Eu preciso falar com você aqui no banco. Falei, mas o que é? Alguma coisa? Está tudo certo? As parcelas? Não, está tudo certo, mas eu preciso falar com você. Você pode vir aqui hoje? Tem que ser hoje. Eu falei, tá bom, vou aí. Fui ao banco. Ele me disse, eu tenho 2 notícias para dar para você, uma boa e uma ruim, qual que você prefere? Eu falei, dá ruim primeiro. Ele falou, não, eu vou dar boa. A boa notícia é que o governo está oferecendo a quitação do seu apartamento, em condições muito favoráveis, para você quitar. Eu já comecei a pensar, mas eu não tenho, como é que eu vou quitar? Eu não tenho nada para quitar. Como é que eu vou quitar? E não tenho para quem pedir. Como é que eu vou fazer? Agora a parte ruim é que você só pode se beneficiar disto se você não tiver nenhum outro financiamento. Eu disse, não, mas isso não é a parte ruim. Eu não tenho nenhum outro financiamento. Eu não podia ter nem esse. Eu não tenho outro. Eu disse, não, então você pode se beneficiar dessa oferta do governo para você quitar. E ele disse, você não vai perguntar nada para mim? Eu disse, olha rapaz, me ajuda porque eu não entendo desse negócio. Você faz a pergunta e você responde. Ele disse, a pergunta é, qual é a porcentagem de desconto que o governo está oferecendo para você quitar o apartamento? Falei, então, qual é a porcentagem de desconto? Ele disse, 100% de desconto.
Eu meio que fugi da escola, né? Eu não sou assim bom de ir. Cabecinha meio devagar. Aí eu fiquei pensando assim, falei, o que isso quer dizer 100%? Me explica um pouquinho. Ele se levantou da cadeira, botou a mão assim em mim e falou assim, homem do céu, 100% é zero, você não paga mais nada, o governo está dando, é só você ir lá assinar, pega o papel que vale no cartório assinar, mês que vem você já não paga mais a parcela do financiamento. Eu estava pagando 3 anos, o financiamento era de 30 anos. Eu falei, liguei para a Mari falou assim, não seja tonto. Esses caras estão enganando você. Não seja bobo, você vai atrás dessa conversa, não vai atrás disso. O homem disse para mim, pega esse documento, vai lá no cartório, era uma sexta-feira, vai lá no cartório, carimba e traz aqui, mês que vem você já não paga mais. Eu li, não te pareci, não tinha nada errado ali. Eu peguei aquele documento, fui lá no cartório, carimbei o documento lá no cartório, assinei, trouxe de volta para ele. Ele falou, meu amigo, essa medida provisória saiu e ela tem validade por 2 semanas. Ninguém sabe disso. Isso não foi divulgado nos meios de comunicação. Eu estou chamando a todos que eu lembro. Eu, por alguma razão, lembrei de você e liguei para você correr, vir aqui no banco. Você tem que vir porque está acabando o período. E depois vai acabar isso. E quem que está, quitou. Minha gente, eu não acreditava naquilo que estava acontecendo. Nós, fui lá, trouxe de volta o documento do cartório. E a partir do mês seguinte, nós já não pagamos nada do financiamento. Que tamanho tem o seu Deus? Que tamanho tem o seu Deus? Salmo 145, verso 4 diz, uma geração louvará a outra geração as tuas obras e anunciará os teus poderosos feitos. Verso 6, falar-se-á do poder dos teus feitos tremendos e contarei a tua grandeza. Verso 8, benigno e misericordioso é o Senhor, tardio e irar-se de grande clemência. Verso 9, o Senhor é bom para todos e suas ternas misericórdias permeiam todas as suas obras. Eu quero convidar você hoje para se esconder debaixo das asas, debaixo da sombra desse Deus bondoso, amoroso, onisciente, eterno, Pai da eternidade, Deus forte, Príncipe da paz. Eu quero convidar você para cantar, como a gente cantou todos os dias e as noites. E hoje nós vamos cantar sobre a fidelidade de Deus. E que essa seja uma oração de adoração, esse hino que vamos cantar. Tu és fiel, Senhor. Eu quero convidar você para cantar em pé. Depois nós vamos orar juntos. Cantemos juntos. Tu és fiel, Senhor, ó Deus eterno. Teus filhos sabem que não falharás. Nunca mudaste, tu nunca faltaste. Tal como sempre serás. Tu és
és fiel, Senhor. Deus, não sabemos orar como convém, mas sabemos que o Senhor ouve as nossas orações. Como um pai cheio de amor e condescendência ouve as palavras de um filhinho, de uma filhinha, de 2 aninhos, de 3 aninhos, o Senhor nos ama, o Senhor nos cuida, a sua sabedoria infinita. O Senhor sabe mais do que nós, o Senhor nos protege, o Senhor provê as nossas necessidades. Nós queremos aprender a orar e aprender a confiar, aprender a depender e a orar de maneira a expressar a confiança, pedir segundo a sua vontade. Senhor, tem pessoas aqui que vão começar a orar de maneira habitual, rotineira, que o Senhor ouça as orações que serão feitas das nossas casas e atenda lá do céu, não do jeito que a gente pede, mas do jeito que é bom para nós. Abençoa o teu povo, Senhor, nós pedimos em nome de Jesus, amém. Música.